Seja muito bem-vindo ao nosso simulado CGU de língua portuguesa, as questões, né? Vou analisar com você as questões de língua portuguesa, trazer para você essa correção, beleza? Então, sem mais delongas, vamos partir aqui para o nosso primeiro texto. A Anvisa aprovou nesta quarta-feira o segundo autoteste para Covid-19 no país. O autoteste Covid-Age Detect será fabricado no Brasil pela empresa Eco, diagnosticada LTDA. Ele foi desenvolvido para uso de amostra obtida por swab nasal não profundo e fornece o resultado após 15 minutos. Considerando a estrutura geral do texto 1, o último período tem a função do quê? Vamos lá, o último período é esse. Ele foi desenvolvido para uso de amostra obtida por swab nasal não profundo e Fornece o resultado após 15 minutos. Então, foi desenvolvido para determinada coisa, né? Foi desenvolvido para determinado fim e fornece resultado após 15 minutos. Resultado após 15 minutos. Eu tenho uma ideia aqui de tempo. Então, a alternativa correta nesse caso é a nossa letra B, indicar a finalidade e tempo para o resultado do teste, ok? A alternativa correta é a nossa letra B. Não é para credibilidade, eficácia, quem criou ou exemplificar o uso do teste. Claramente, aqui nossa letra B. Questão 2. O cavaleiro chegara montado em uma cela de couro legítimo. Buscava encontrar seu algoz ainda durante a madrugada. Dirigiu-se à entrada da fazenda e não cumprimentou o tratador de animais, pois não queria olhar para ele naquela situação. Ok. No texto 2, há ocorrência de dois vocábulos que poderiam ser confundidos com seus parônimos: cavaleiro e cavalheiro, cumprimento e cumprimento, além de um homônimo, que é cela e cela. A frase abaixo, em que o vocábulo destacado está bem empregado, é o gatuno foi preso em flagrante. Não, aqui é flagrante. Este ano votarei na sessão 45. Aqui, sessão de ceder, né? E seria sessão de departamento as tropas aliadas infligiram baixas ao inimigo ok infligir de, de causar o nadador começou a imersão em águas litorâneas a imersão e é de praxe a visita ao passo com cedilha municipal a alternativa correta é a nossa letra c falando aí sobre o verbo infligir né infligiram e infringir, que seria, por exemplo, infringir a lei, desobedecê-la, OK? Questão 3. Todos os segmentos textuais abaixo exemplificam o discurso argumentativo. O segmento em que a argumentação se apoia sobre um exemplo é: Se você ama a sua vida, trate-a com zelo e preserve boas amizades. Não. O professor nunca apresenta uma ideia sem respaldo técnico, ele busca estabelecer sentidos a partir de seu conhecimento. A literatura é capaz de formar ou deformar homens, como já dizia Cândido. Aqui não é um exemplo, aqui é conformidade. Os especialistas não conhecem todas as partes da experiência? Lembre-se de que são apenas especialistas em uma área, também, não é? Os médicos não escrevem como deveriam. Fui ao clínico e saí sem entender a receita. Aqui, ó, fui ao clínico e saí sem entender a receita é um exemplo dessa situação, que eles não escrevem como deveriam. Alternativa correta. É a nossa letra E. Então a segunda oração exemplifica o que foi colocado na primeira. Próxima: meu filho estudou a vida inteira em escola pública, mesmo quando eu tinha condições de pagar por aula particular. Isso prova que escola pública forma excelentes alunos. O problema da tese defendida nesse texto é que ela faz o que? Ela se apoia sobre um caso. Particular e não é representativo, exatamente, porque coloca aqui ó, meu filho estudou, então é um caso que um caso particular. Esse é o problema da tese, eu não posso generalizar, que é justamente o que ela faz, né? A letra B diz: se fundamenta num princípio universal, que é aplicado a um caso particular, não é um princípio universal da escola pública, é se estrutura a partir de uma analogia, partindo de um terreno conhecido para um desconhecido, também não. Não se apoia em fatos para a defesa da tese, tornando-a por isso mesmo muito debilitada. Se apoia em fatos, mas são muito particulares, e se ancora em um testemunho de autoridade. A fala da mãe não é uma, um testemunho de autoridade. Logo, o problema da tese está na nossa letra A. Se apoia em um caso particular, não representativo, ok? Observe o segmento do texto abaixo retirado de um jornal carioca. No túnel Rebouças, a quantidade de motoboys é imensa e os motoristas devem ter atenção redobrada para que não ocorram graves acidentes. A palavra motoboys é um estrangeirismo de amplo emprego na língua portuguesa, assim como todos os que estão destacados na frase, nas frases abaixo. A opção em que o estrangeirismo empregado tem um substituto, o um substituto adequadamente indicado é: João é um legítimo fã de jogos medievais. Fã de ídolo, não. Fã do que é um é um legítimo ídolo? Não. Ele é fã de ser de, de, de aquele que adora e não aquele que é adorado. A entrega delivery deve ser feita sem atrasos. Delivery é rápida? Não, é entrega em casa. Meu trabalho em home office me deixa exausto. Meu trabalho em home office é o trabalho informal? Não, é o, é o trabalho em casa. Ele acabou perdendo o time e não respondeu ao chefe. É o compromisso? Não. Time é o tempo certo. Vou fazer o check-in e encontro vocês no saguão. Check-in é dar entrada, né? e check-out é dar a saída. Então, a alternativa correta é a nossa letra E. Próxima. Todas as frases abaixo foram retiradas de um relatório de seguranças de um shopping. A única opção em que não ocorre nenhuma inapropriedade léxica, ou seja, mau emprego de vocábulos, é. As vítimas não tinham escolha, ou eram levadas para o hospital ou eram atendidas no mesmo local. Como assim? As vítimas não tinham escolha? Ou, eram, ou era feito isso, ou era feito aquilo? Claro que elas tinham. Se tem aqui ou ou quer dizer que tem alternância. Graças à chuva, a cidade foi alagada e muitas pessoas perderam tudo. Graças à chuva? Graças é aspecto positivo. A cidade foi alagada e as pessoas perderam tudo? Não dá. João cometeu uma ação heróica ao salvar a criança. Não é cometeu, é praticou uma ação heróica. E a enorme bandeira foi hasteada em homenagem aos soldados. Exato, letra D. Os homens acamados gozam de má saúde em decorrência dos ferimentos. Eles gozam de má saúde? Sabe? Como assim? Quem goza de má saúde, goza, gozar de algo é no sentido positivo e não negativo. Então, a única que não tem nenhuma impropriedade é a nossa letra D. Vai para a próxima. Em todas as opções abaixo, há uma sequência de adjetivos que expressam a mesma ideia. A opção em que esses adjetivos partem do mais para o menos intenso é lindo, adorável, imbatível. Não, pode até fazer parte do mesmo grupo, de, grupo semântico, mas não tem o do mais para o menos. É, então, é como se estivesse numa decrescente, né? Remoto, distante, sozinho. Sozinho quebrou. Educado, atencioso, gracioso. Não. Irado, raivoso, nervoso. Letra D. Afetuoso, carinhoso, sensível. Você percebe aqui, ó? Irado, com raiva, nervoso. Então, cai do mais para o menos. A alternativa correta é a nossa letra D. Aponte ponte alternativa abaixo, qual a oração? Aponte na alternativa abaixo qual a oração em que o pronome relativo foi empregado de forma incorreta. As notas que me lembrei de lançar eram da disciplina mais importante. As, lo... As notas que me lembrei de lançar. Tá vendo? Ó, isso aqui é a minha oração adjetiva. As notas eram da disciplina mais importante. Que notas que me lembrei de lançar? Não de que me lembrei de lançar, porque quem se lembra, se lembra de, Tá faltando a preposição, certo? Então, o pronome relativo está adequado, mas a preposição está incorreta, letra A. Aquela vista da qual vemos os prédios é a mais bonita, quem vê, vê de um lugar, da qual? Os livros de, de cujas páginas me esqueci foi roubado ontem, de cujas páginas me esqueci, quem se esquece, se esquece de... As pessoas em quem acreditei não me deixaram dúvidas. Quem acredita, acredita em. Em quem? Esse homem a que me referi estava esperando a companhia. Quem se refere, se refere a. Então a alternativa aqui incorreta é a nossa letra A. E o texto 3. Uma pesquisa de doutorado da Universidade Federal de Minas Gerais, o FMG, desenvolveu um novo método que pode contribuir para o tratamento do câncer no cérebro. O estudo da agora doutora Isadora Carvalho resultou na criação de um nanomaterial que pode ser adotado para aplicação de medicamentos às células infectadas por tumores. A pesquisa se preocupou em melhorar a chegada do fármaco ao local do tumor e causar menos efeitos colaterais. O tratamento de câncer provoca muitos efeitos colaterais nos pacientes, sendo muitas vezes bastante agressivo. O dispositivo foi criado para transportar dois remédios utilizados no tratamento do câncer de cérebro, QLA e doxorubicina. Foram feitos testes bem-sucedidos in vitro, aqueles que não envolvem pessoas. Nesses ensaios, o nanomaterial atacou células tumorais sem identificar as células saudáveis, sem danificar. Quando o material entra na célula, a medicação é liberada. Outro efeito do dispositivo foi iluminar com fluorescência as áreas atingidas. Isso permite formar uma bioimagem e visualizar onde está cada componente na célula. Isadora Carvalho afirma que melhorias para a vida podem ser alcançadas em breve. O segmento desse texto, cujo vocabulário pertence a um campo semântico sem relação com o científico, é um novo método que pode contribuir para o tratamento do câncer, aqui no cérebro, aqui tem. Isadora Carvalho afirma que melhorias para a vida podem ser alcançadas em breve. Aqui não tem. O estudo agora da doutora resultou na criação de um nanomaterial. A pesquisa procurou melhorar a chegada do fármaco, tumor, efeitos colaterais. E o material entra na célula. Então a alternativa é a letra B, né? que não tem relação com o campo científico. Todas as frases abaixo foram reescritas na forma negativa, mantendo-se o sentido original. A forma adequada de reescritura está em qual frase? O medicamento falhou. O medicamento não se desenvolveu. Não dá, né? Falhar é diferente de não se desenvolver. As células foram eliminadas. As células não foram usadas. Ser eliminada é diferente de não ser usada. Proibiram a pesquisa em humanos. A pesquisa em humanos não foi autorizada. Ou seja, aquilo que não é autorizado é proibido. Letra C. A pesquisa permanece em espera. A pesquisa não foi continuada. Quer dizer, estar, permanecer em espera e não ser continuada são coisas diferentes. Os médicos descobriram entraves. Os médicos não acertaram os métodos. Então, a única que traz o mesmo sentido, embora sejam corretas, né? As outras frases, mas que mantém o sentido, é a nossa letra C. Próxima. A frase abaixo, que ao contrário das demais, só traz dados objetivos sem a participação do enunciador, é: O desempenho dos pesquisadores foi excepcional. Isso aqui é do enunciador. É triste que tenha acabado a pesquisa. De acordo com o que creio, esse dado está errado. Você não passa de um médico medíocre. Aqui você não passa, tá vendo? E tá ainda falando diretamente. Os médicos criaram a fórmula e estão felizes com isso. É a nossa letra E. Ah, mas dizer que eles estão felizes é algo observável e não algo que eu faço uma inferência sobre que eu determino. Não, 12. Todas as frases abaixo mostram uma comparação. Aqui mostra uma expansão da comparação inicial para outra comparação, é? Então, é uma comparação sobre outra. Assim como a mosca morta produz mau cheiro e estraga o perfume, também um pouco de insensatez pesa mais que a sabedoria e a honra. Ó, mais que é comparação. Então, eu tenho a mosca, uh, um pouco de insensatez. Então, eu tenho a mosca sendo comparada com a insensatez. E depois, a insensatez sendo comparada com a sabedoria e com a honra. Então eu tenho aqui letra A. Mesmo quando anda pelo caminho, o tolo age sem o um mínimo de bom senso e mostra a todos que não passa de um tolo. Não tem comparação aqui. Se a ira de uma autoridade se levantar contra você, não abandone o seu posto. A tranquilidade evita grandes erros. Não tem comparação. Todos são postos em cargos elevados, enquanto ricos ocupam cargos inferiores. Questão, ideia de tempo. Tenho visto servos andando a cavalo e príncipes andando a pé como servos. Aqui eu tenho comparação de príncipes e servos, mas é só uma comparação, não tem uma comparação sobre a outra. A Alternativa correta é a nossa letra A. Observe o primeiro parágrafo do texto 3. A afirmação abaixo que está em desacordo com os componentes desse parágrafo é: qual que é o primeiro parágrafo do texto 3? Vamos lá dar uma olhada. Ele diz assim, ó, Uma pesquisa de doutorado da Universidade de Minas desenvolveu um novo método que pode contribuir para o tratamento de câncer no cérebro. O estudo da agora doutora Isadora Carvalho resultou na criação de um nanomaterial que pode ser adotado para aplicação de medicamentos às células infectadas por tumores. Então, vamos lá. O uso de parênteses justifica por, se justifica por apresentar a sigla que corresponde à universidade. Tá certo, né? Tá certo. O método para o tratamento de câncer no cérebro é a solução para o problema do câncer. Não, isso daqui não, não tá lá, não. A expressão no cérebro desempenha a função de locução adverbial de lugar. Câncer no cérebro seria essa a ideia, né? Câncer no cérebro, certo? Também. Isadora Carvalho não era doutora antes da pesquisa da UFMG, certo? Porque agora doutora, né? A expressão na criação de um nanomaterial funciona como complemento do verbo resultou. Resultou na criação de um nanomaterial. Aquilo que resulta, resulta em. Então, a alternativa aqui em desacordo é a nossa letra B. Dizer que é a solução para o problema. Não, pode ajudar, né? Mas não é a solução. Todas as frases abaixo são construídas por, construídas por dois segmentos. A frase em que a troca de posição dos segmentos mostra inadequação é. O primeiro ponto para estudar é ter boa vontade. Então, ó, ter boa vontade é o primeiro ponto para estudar. Posso mudar que não tem na adequação. Somos aquilo que não aparentamos e aparentamos aquilo que não somos. <coughs> Gasguei. <coughs> Eita! Aparentamos aquilo que não somos e somos aquilo que não aparentamos. Aqui, ok. Constantemente acordo e faço minha revisão de conteúdo faço minha revisão de conteúdo e constantemente acordo não dá, letra C. Primeiro, primeiro eu tenho que acordar para depois fazer a revisão, ou você faz a revisão antes de acordar em sonho? Provavelmente você faz, né? Mas não é não. Letra C. A troca aqui, a posição se alterar, né? A troca de posição causa inadequação. O que precisamos estudar aprendemos estudando. Aprendemos estudando o que precisamos estudar. O pensador reflete, o tapado fala sem parar. O tapado fala sem parar, vírgula, o pensador reflete. Então, a alternativa aqui é a nossa letra C. E por final, o dicionário de Antônio Rolls traz um grande número de definições de vocábulos. Quase todas essas definições começam por um termo geral, que é um hiperônimo. A definição abaixo retirada desse dicionário, em que o termo geral destacado foi bem selecionado, é anel, aro ou fita circular com que se cinja ou segura alguma coisa. Não. Bioco Vestimenta, espécie de mantilha usada pelas mulheres para cobrir a cabeça. Então, bioco é uma espécie de vestimenta, certo? Cacumbi, é, cesto de pesca, longo, cesto, não, né? Elenco, é uma lista, catálogo, tábua de enumeração. E floco, pequena massa, pouco densa de neve, nuvem, bruma. A alternativa correta é a nossa letra B. Bioco é uma espécie de vestimenta. Então, por exemplo, eu tenho vestimenta. E aí eu tenho calça, é uma vestimenta. Saia, é uma vestimenta. Bioco é uma vestimenta. Percebe? A alternativa correta é a nossa letra C. Fechou? Estão aí, ó. Esse é o nosso gabarito final, né, das nossas questões. E aqui deixo as minhas redes sociais: Instagram, Telegram e YouTube. Ficam aí as nossas dicas. Nos vemos no próximo encontro. Falou, valeu. Tchau, tchau. Fala, pessoal. Tudo bom? Professor William Magalhães aqui. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas. Tô aqui para ajudar vocês hoje com resolução de questão da banca FGV. Então temos aí algumas questões aí da língua inglesa, onde eu vou contribuir aí com o meu conhecimento. Espero ajudá-los e ajudá-las, beleza? Bom, vamos lá então. Língua inglesa. Exercício aí para o terceiro simulado da CGU. Então vamos comigo, né? Primeira questão aí. Uh, if a fact outweighs, outweighs line 21, another one, it is A less confusing. B more significant. C more accidental. Tá faltando um Czinho ali, tá? Então deixa eu anotar aqui. Tá faltando um Czinho aqui, tá, gente? Accidental, tem dois Cs. Uh, less transparent e more deceiving. Bom, vamos entender aí o que que esse enunciado está né, nos informando. Uh, a tradução desse enunciado é: se um fato pesa mais que o outro, é a ah, menos confuso, mais significativo, mais acidental menos transparente e mais enganador. Então aqui pessoal a gente tem uma questão que só da gente traduzir a gente já tem essa resposta. Out ways, né? Ways é pesa. Out é um prefixo que quando a gente coloca no verbo ele dá uma intensidade de mais, maior, né? Então é out ways pesa mais, tá? Então por exemplo a gente tem o verbo walk E se eu disser outwalk, quer dizer que eu andei demais, tá vendo o sentido demais aí? Tá? Então, por exemplo, uh, I was going to your house. Eu estava indo para sua casa, né? But I outwalked. Mas eu andei demais, tá? Então eu passei da sua casa. Então o prefixo out, ele traz essa sensação, ele, se tra... ele traz esse sentido tá? de mais, beleza? De maior. Só que para a gente ter um entendimento aí, né, uh, mais consolidado dessa questão, vamos entender o texto também, né? Então vamos lá. Um, o texto aí diz o seguinte: "Information governance more than a guiding force. Corporate attitudes to information governance are changing. The exponential growth of information that is created and cultivated within a business has, in many ways, become a much liability as it has an asset." Regulatory fines, internal fraud, and class action lawsuits, and expected personal data leaks and loss can cost a business millions and impact the corporate brand with a backlash of public opinion, which can devastate a company for years. And in some cases, such as that of Arthur Anderson, the damage can be irreversible. In the corporate world these days, the smoking gun is often found on a server, and that is where the regulator has learned to look. The two extreme policies of keeping everything or alter alternatively keeping nothing are in most industries, industries now illegal and certainly out of date. While we may long for the days when a midnight email from IT could kindly ask employees to clean up their network folders, stop using personal hard drivers, drives, or refrain from deleting German files needed in a legal case, organizations are recognizing that the potential damage from Rogue or uninformed. Employees far outweighs reliance on principle alone. Li aqui rapidinho para vocês, mas vamos entender aí a tradução, tá? Governança da informação mais do que uma força orientadora? As atitudes corporativas em relação à governança da informação estão mudando. O crescimento exponencial da informação que é criada e cultivada dentro de uma empresa tornou-se de muitas maneiras tanto um passivo quanto um ativo. Multas regulatórias, fraudes internas e ações coletivas, vazamentos e perdas de dados pessoais inesperados podem causar milhões de negócios e impactar a marca corporativa como uma reação da opinião pública que pode devastar uma empresa por anos. Em alguns casos, como o de Arthur Anderson, o dano pode ser irreversível. No mundo corporativo de hoje em dia, a arma fumegante é frequentemente encontrada em um servidor, e é aí que o regulador aprendeu a olhar. As duas políticas extremas de manter tudo ou, alternativamente, não manter nada são, na maioria das indústrias agora, ilegais e certamente des desatualizadas. Embora possamos ansiar pelos dias em que o um e-mail de TI à meia-noite poderia gentilmente pedir aos funcionários que limpem suas pastas de rede, parem de usar discos rígidos pessoais ou se abstenham de excluir arquivos relevantes necessários em um caso legal, as organizações estão reconhecendo que o potencial, né? Potencial danos causados por funcionários desonestos ou desinformados superam em muito a confiança apenas em princípios. Então, aqui o que, que nós temos? Né? O nosso enunciado está perguntando que alto ex lá na linha 21 significa o que? Né? Quando um fato ele pesa mais do que o outro, ele significa o quê? Pessoal, não temos muito o que ver aqui. Né? Na verdade, quando um fato pesa mais que o outro, é, quer dizer que uh, nós temos mais significado. Né? Se, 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 o, se o fato A pesa mais que o fato B, ele é mais significante do que o outro. Então ele não é menos confuso, que é a opção A. Vou colocar aqui uma outra cor. Então não é a opção A que é menos confuso, não é a opção C que é mais acidental, não é a opção D menos transparente e também não é a opção E né que é menos aí enganadora. Então a opção correta aí dessa primeira questão é a opção B, alternativa B, more significant. Bora para nossa aí próxima questão. Um, vamos lá. The tone of the title is tragic, sympathetic, ironic, wailing, enthusiastic. Então aqui nós temos um enunciado, né, que traduzindo tá falando, tá perguntando, né, que o, o tom do título é o quê? Ele é trágico, ele é simpático, ele é irônico, é um é um título que traz um pesar, né? É um título com pesar ou é um título entusiasmado? Então para a gente entender Que título é esse? Vamos ver aí o nosso texto em questão. Então vamos lá. Meet the new neighbors. The empty house in a middle-class corner of Southern California is two stories high and boasts a three-car garage. Roses bloom around the kidney-shaped swimming pool, which is green with algae. Bill Bobbitt, a county inspector, dips a ladle into the water and brings up half a dozen wriggling larvae. Mosquitoes and the West Nile virus that some of them carry are thriving in California's plunging property market. West Nile virus arrived in America in 1999 and made it to California three years later. Since then, it is known to have infected 2,300 people in the state, of whom 76 have died. In theory, owners are supposed to keep their properties in decent shape whether, uh, whether they live there or not. California has even passed a bill finding banks and mortgage companies that seize properties and then allow pools to faster. But Mr. Bobbitt isn't waiting for the lawyers. He has treated the pool in Santa Ana with oil and synthetic growth hormones, which will keep the mosquitoes adolescent, preventing breeding. Then he tips in a few dozen mosquito fish gembusia finis, which begin happily munching larvae. You can buy a lot of the fish for what a lawyer charges per hour, and some authorities, with commendable creativity, even provide them free to help control the pests. Temos aqui um texto que significa, né? Conheça os novos vizinhos. E a tradução deste texto segue. Desta maneira. A casa vazia em um canto de classe média do sul da Califórnia tem dois andares e uma garagem para três carros. As rosas florescem em torno de uma piscina em forma de rim que é verde com algas. Bill Bobbett, um inspetor do condado, mergulha uma concha na água e traz meia dúzia de larvas se contorcendo. Os mosquitos e o vírus do Nilo Ocidental, que alguns deles carregam, estão prosperando no mercado imobiliário na Califórnia. O vírus do Nilo Ocidental chegou à América em 99, chegou à Califórnia três anos depois. Desde então, sabe-se que infectou 2.300 é, pessoas no estado, das quais 76 morreram. Em teoria, os proprietários devem manter suas propriedades em condições decentes, morando lá ou não. A Califórnia até aprovou um projeto de lei que multa bancos e empresas hipotecárias que confiscam propriedades e depois permitem que as piscinas apodreçam. Mas o senhor Bobbitt não está esperando pelos advogados. Ele tratou a piscina em Santa Ana com óleo e hormônios sintéticos de crescimento, que manterão os mosquitos adolescentes, impedindo a reprodução. Em seguida, ele coloca algumas dúzias de peixe mosquito, né, que é o Gambusia finis, sua, seu nome aí em latim, que começam a mastigar alegremente as larvas. Você pode comprar muitos peixes pelo que o um advogado cobra por hora. E algumas autoridades, com louvável criatividade, até os disponibilizam gratuitamente para ajudar a controlar as pragas. Temos aqui, então, um texto que está falando: conheça os novos vizinhos, mas. Não é apresentado em momento algum esses vizinhos. Quem são esses vizinhos? Na verdade, os vizinhos são as larvas, os mosquitos e as pestes. Então, quando a gente fala que o título do texto é Conheça o Seu Novo Vizinho, né? Conheça os novos vizinhos. E os vizinhos, na verdade, são larvas, infestações, pestes eu estou falando de um título de texto que é irônico, tá? Ele não é trágico, ele não é simpático, tá bom, gente? Ele não é uh, whaling. Né, que, que traz ali um pesar ele não está trazendo pesar nesse título e ele também não é um título entusiasmado então eu vou trocar aqui a cor da minha caneta ele não é trágico ele não é simpático ele não é com pesar ele não é entusiasmado então o nosso né, a resposta correta é irônico alternativa C bora para a próxima questão The news reported is a mostly irrelevant, B both good and bad, C neither fresh nor old, D totally unwelcome. E Definitely reassuring. A tradução aí desse enunciado é que a notícia relatada é o que? A. Sobretudo irrelevante. B. Boa e ruim C. Nem recente nem velha D. Totalmente indesejável. E alternativa e, definitivamente, reconfortante. Então, para a gente entender aí do que, que se trata essa notícia, a gente precisa conhecê-la. Então, vamos aí ao nosso texto. Nutrition and older persons in Brazil: a human rights perspective. Brazil, along with many other countries in the developing world, faces an epidemiological transition in a scenario characterized by gross fertility rates as low as 2.3 and a continually rising life expectancy to 67 years 63 for men and 71 for women. On the other hand, this is good news. On the other hand, however, it translates into a fast growing older population, which presents society with major social challenges. For most among these challenges, it is to guarantee that older persons have access to adequate food and nutrition, their basic and fundamental human right. A tradução desse texto segue. nutrição e idosos no Brasil: uma perspectiva de direitos humanos. O Brasil, juntamente com muitos outros países do mundo em desenvolvimento, enfrenta uma transição epidemiológica em um cenário caracterizado por taxas brutas de fecundidade tão baixas quanto 2.3 e uma expectativa de vida continuamente crescente para 67 anos, 63 para homens e 71 para mulheres. Por um lado, essa é uma boa notícia, por outro lado, porém, traduz -se em uma população idosa em rápido crescimento que apresenta à sociedade grandes desafios sociais. A nossa resposta está aqui, tá, gente? O principal desses desafios é garantir que os idosos tenham acesso à alimentação e nutrição adequadas. Seu direito humano básico é fundamental. Se liga só, por um lado, esta é uma boa notícia. Por outro lado, porém, traduz-se né, numa população idosa em rápido crescimento que apresenta sociedade grandes desafios sociais. A nossa resposta está aqui. Por um lado, é uma boa notícia. Show de bola. Só que, por outro lado, nós temos uma população idosa que está crescendo rápido demais e isso traz alguns desafios. E um desses desafios foi citado aqui na continuação do texto, ele próximo do final, que é o seguinte: olha. Garantir que os idosos tenham acesso à alimentação e nutrição adequadas. Seu direito humano básico e fundamental. Bom, pessoal, acredito que nem precisamos aí, né, entender todas essas uh, alternativas, né? já que a nossa resposta está aqui na opção B. Né? É uma notícia tão boa, né? tanto boa quanto ruim. Não é né, uh, mostly irrelevant, não é uh, sobretudo irrelevante. Não é nem antiga e nem nova, isso nem é mencionado. Não é totalmente né, não bem-vinda. E reassuring, né? É... Reafirmando, né? Definitivamente uma reafirmação. Então, o nosso item correto aqui é a alternativa B. É uma notícia boa e ruim. Vamos para a próxima questão. The verb form in many sociology majors are able to, line 13, can be replaced by A must, B should, C will, D could e can. Tradução aí desse enunciado é: a forma verbal em muitos estudantes de sociologia são capazes de pode ser substituída por A devem, B deveriam, C irão, D poderiam e podem. A gente vai ver isso aqui com detalhes assim que a gente ler e entender o nosso texto. Department of Sociology. Sociology is the study of the way humans influence each other through groups, organizations, and societies. Sociologists investigate social change as well as the causes and consequences of human behavior in a variety of contexts, from families to political movements to hospitals. Often combining scientific and humanistic perspectives. Sociologists analyze survey data, carry out in depth interviews, ethnographic studies, and content analysis. The sociology major at Pomona College emphasizes social theory and research, culminating in the senior exercise, which allows each student to carry out an original research project. with the advice of one or two faculty members many sociology majors are able to study abroad for a semester during their junior year for example in spain brazil greece south africa and the dominican republic a tradução do texto segue departamento de sociologia a sociologia é o estudo da forma como os humanos influenciam uns aos outros através de grupos organizações sociedades os sociólogos investigam a mudança social, bem como as causas e consequências do comportamento humano em uma variedade de contextos, de famílias a movimentos políticos e hospitais. Muitas vezes, combinando perspectivas científicas e humanísticas, os sociólogos analisam os dados de pesquisas, realizam entrevistas em profundidade, estudos etnográficos e análises de conteúdo. O curso de sociologia do Pomona College, da faculdade de Pomona, enfatiza a teoria social e a pesquisa, culminando no, exterior, no exercício sênior, que permite que cada aluno realize um projeto de pesquisa original com o um conselho de um ou dois membros do corpo docente. Muitos graduados em sociologia, né, muitos alunos de sociologia dessa faculdade, podem estudar no exterior por um semestre durante o primeiro ano. Por exemplo, na Espanha, Brasil, Grécia, África do Sul e República Dominicana. Esse nosso exercício aqui, pessoal, é um exercício de modal verbs, verbos modais. E o que eles significam? Alternativa A, temos o must. Must é um verbo modal que traduz obrigação. You must wear the seatbelt. Você deve vestir né, o cinto de segurança do carro. Você deve colocar o cinto de segurança do carro porque é uma lei, é obrigação. Então, o must se aplica nisso. Os nossos alunos de sociologia aqui, eles devem cursar um período no exterior? Alternativa errada. Então, já vou colocar aí o nosso lápis vermelho e eliminar a primeira alternativa. Should é eles deveriam. Should é como se fosse um conselho, tá, gente? Então, é um verbo modal que expressa conselho. You should go to the gym. Você deveria ir para a academia. Então, é um conselho. Esses nossos alunos aqui não são aconselhados a ir para o exterior. É diferente. O sentido está logo ali nas próximas alternativas. Então, alternativa B, incorreta. O will é um verbo modal que significa futuro que ele ir, eles irão. I will go, eu irei. They will study, eles vão estudar. E não significa que eles vão. Quando eu falo que eles vão, eu estou dando ali uma certeza de que isso irá acontecer. E não é o caso dos nossos alunos de sociologia aqui. Could é um verbo modal que expressa uma, uma ideia no passado, que eles poderiam. Né? Por exemplo. I could go to the bakery. Eu poderia ir na padaria. Eu poderia ir, né? Mas isso aí é uma, uma coisa muito no passado. Expressa muito passado e não é a ideia que nós estamos trabalhando aqui no texto. Então, a alternativa D está errada. Só nos resta a alternativa E, que é a alternativa can. Eles podem. Can significa poder. Significa eu ter a possibilidade de algo. E é o que o texto, de fato, está trazendo. Os alunos, eles podem, eles têm a possibilidade de estudar no exterior. Então, trocando aqui a cor da caneta, a alternativa E está correta. Vamos aí para a nossa próxima e última questão. The underlined word in a particular kind of social institution, lines 5 and 6, means... The institution is a. Specific, b. Private, c. Sophisticated, d. Public, e. National. A tradução segue a palavra sublinhada em um tipo específico de instituição social. A palavra sublinhada, tá gente? Perdão, é, eu não esqueci de colocar aqui na construção desse slide, mas a palavra é particular, tá? Então, precisamos analisar aí a palavra particular. Então, continuando, um, a palavra particular nessa tradução aqui é específico. A palavra é sublinhada em um tipo específico de instituição social, linha 5 e 6, significa que a instituição é A, específico, a resposta já está aqui. B, privado, C, sofisticado, D, público e E, nacional. Mas antes da gente né, já eliminar essa, essa resolução, vamos entender o nosso texto, né? Politics of the Police, 3 edition. The threefold structure of this book describes the history of the police, the sociology of police policing, and the law and politics of the police. The introduction of this book distinguishes between who the police are and what policing is in the United Kingdom. The term police refers to a particular kind of institution, while policing implies a set of processes with, with specific social functions. The idea of policing is an aspect of the more general concept of social control. A tradução desse texto segue: Política da Polícia, Terceira edição. A estrutura tríplice deste livro descreve a história da polícia, a sociologia de policiamento e a lei e a política da polícia. A introdução deste livro distingue entre quem é a polícia e o, e o que é a polícia. O termo polícia refere-se a um tipo específico de instituição social, enquanto policiamento implica um conjunto de processos com funções sociais específicas. A ideia de policiamento é um aspecto de conceito mais geral do que o de controle. Então, o nosso enunciado diz o seguinte. A palavra né, particular em a particular kind of social institution significa o quê? Né? No nosso texto, gente... Tá bem aqui, ó. Nesse termo grifado em verde. O termo polícia se refere a um tipo é um tipo, né, particular, que tá escrito aqui a palavra em inglês, né, particular. Mas a palavra particular em inglês não significa particular em português, tá? Para eu falar, por exemplo, que uh... Deixa eu ver aqui. Isso aqui é uma, uma... Uma, um terreno particular, tá? Um terreno privado. Um terreno privado, eu preciso falar this is a uh, private land. Private é privado. Land, terra. Então terra privada, it's a private land. Agora, no inglês, quando eu quero falar que algo é específico, eu falo particular. It's a particular kind of thing. It's a particular kind of milk. É um tipo específico de leite. Então, nada mais, nada menos que essa questão traz aí um conhecimento de cognato e falso cognato, tá gente? Então, no caso aqui, particular é um falso cognato. Não significa particular, significa específico. Então, a nossa alternativa correta e é a alternativa A. Já vou colocar aqui como certa e eliminar aí as outras, tá? Não é público, não é private, que é privado, não é sofisticado e não é nacional, tudo bem? É uma questão aí de cognatos e falso cognatos. Bom, pessoal, era isso que eu tinha para passar para vocês hoje. Espero que eu tenha contribuído de alguma forma com o conhecimento da língua inglesa. Um grande abraço, professor William Magalhães. Fiquem com Deus aí e até a próxima. Tchau, tchau. E aí, pessoal, tudo bem? Vamos fazer agora a correção. Das questões aqui do simulado de administração pública e políticas públicas. Meu nome é Rodrigo Renó e é isso aí. Grande prazer estar aqui com vocês. Vamos que vamos. Vem comigo, vamos resolver as questões aqui. Primeira questão da nossa, do nosso simulado aqui, dia 21. Na elaboração do planejamento estratégico de um órgão público, os responsáveis pela condução do trabalho estão desempenhando a etapa conhecida como, por definição, da missão. Vamos lá. aqui. Da missão, né? E o que é a missão? A missão é a razão de ser da organização, razão de existência, a propósito, né? Então, eu falo aqui: apresentação dos princípios e crenças basilares do órgão, né? Isso são os valores da organização, não é? A missão. Panorama dos desafios e oportunidades vigentes no setor, é, isso está relacionado ao, dia, ao diagnóstico estratégico. Forças e fraquezas valorizadas pelo órgão. Forças e fraquezas também é diagnóstico estratégico, então, também não é nem a B nem a C. Declaração da posição almejada pelo órgão no futuro, isso aqui é a visão. E descrição da razão de existência do órgão. Agora sim, esse é o nosso gabarito. Né? Razão de existência, razão de existir, propósito, tem a ver com a missão. Gabarito letra E. Vamos para a próxima aqui. Cláudio está supervisionando o setor de produção e está preocupada com o ritmo de produção no próximo mês. O problema é que será necessário começar um programa de manutenção preventiva nas máquinas e talvez a produção seja paralisada por alguns dias. Esse programa é um tipo de controle. Pessoal, classificação aqui do controle de acordo com o tempo. A gente tem antes da atividade, durante a atividade e depois da atividade. Antes é o que a gente chama de controle ou avaliação ex-ante. Ou prévia, depois a gente tem a simultânea, né? E depois a ex post ou posterior. e a gente está falando de manutenção preventiva, gente, manutenção preventiva é o que acontece antes daquela atividade acontecer, né? Então é ex ante ou prévia, e por isso o gabarito é a letra D. Vamos para a próxima aqui 23. A Prefeitura de Piraporinha decidiu construir uma estrada de 100 km ligando o município à capital do Estado. Depois de dois anos, o prazo estimado das obras foram construídos apenas 70 km, mas foram investidos na obra apenas 100 milhões dos 200 milhões estimados para a finalização da obra. Diante deste cenário, entende-se que a atuação da Prefeitura foi. Pessoal, aqui a questão está falando o seguinte: vamos lá. A Prefeitura ela tinha uma meta de construir 100 km. E não construiu, só construiu 70 Então a gente já pode dizer que ela não foi eficaz né? Não foi eficaz Mas ela dá outra informação aqui Ela fala o seguinte Que é, da obra é, Só foram gastos 100 milhões dos 200 que estavam previstos Ou seja, ela, eles construíram 70% da, da estrada Mas só gastaram 50% do recurso um passa a ideia de que eles foram que okay, eficientes né foram eficientes portanto vamos para o nosso nossas alternativas aqui é, a gente logo letra a tá, tá ok né eficiente dado que usou bem o seu recurso mas foi ineficaz perfeita essa aqui é o nosso gabarito letra b efetivo a gente não está falando aqui no enunciado de efetividade né de, de impacto. De efeito das medidas. Letra C, eficiente, a gente já viu que foi, mas não foi eficaz. Letra D, não foi eficaz. E letra E, a gente já viu que ela foi eficiente. Então não é ineficiente. O gabarito é mesmo letra A. Vamos lá. 24. O diagnóstico estratégico pode ser considerado uma das etapas do planejamento estratégico da organização, tendo a análise SWOT uma das ferramentas mais utilizadas. De acordo com a SWOT, é considerada considerada variável analítica não controlável pessoal o que é uma variável analítica não controlável é variável externa. variável externa né O que é uma variável externa aquela que a gente como própria questão está falando não controla né então a gente na organização não tem como resolver não tem como influenciar diretamente seus recurso humano, a gente pode influenciar o nosso recurso humano, né? Contratar gente, treinar, coisas do tipo. Então não é a letra A. Eu posso mexer também na política de preço. Agora, eu posso fazer o PIB crescer? Não posso fazer o PIB crescer, portanto, o gabarito é a letra C. Capacitar os membros da organização eu também posso. Mudar os custos indiretos também posso influenciar. A única dessas alternativas aqui que é não controlável é a letra C. 25. Ao utilizar a ferramenta PDCA no seu órgão, o Juscelino já mediu o resultado da ação implementada e está na fase de atuar corretivamente no que não funcionou bem. Podemos dizer que ele está na etapa D. Pessoal, PDCA vem de plan, planejar, do, executar, check e act. Então aqui eu planejo no plan, aqui eu executo. Aqui eu monitoro, avalio e no act eu faço a ação corretiva, atuo corretivamente. Que é o que a questão está pedindo. Ou seja, ele está na fase de atuar corretivamente. Então, ele está na fase do act, gabarito, letra D de dado. E é isso aí. Vamos para a próxima questão. Uma das iniciativas do governo federal é de interoperar os sistemas do governo federal. De forma que, no mínimo, 900 serviços públicos contem com preenchimento automático de informações até 2022. Essa iniciativa se insere no objetivo: pessoal, interoperar é fazer um sistema conversar com o outro, né? de se comunicar, de interagir, trocar informação, trocar dado. É, isso está relacionado ao objetivo que é serviços públicos integrados. Tá? É, aí ele traz outras, outros objetivos aqui Acesso digital único Serviços preditivos Implementação da lei, lei geral de proteção de dados Identidade digital cidadão São todos objetivos ali que estão na estratégia do governo federal de, de governo digital Mas não é o que está relacionado a interoperar Que é a letra A Por isso esse é o nosso gabarito Vamos para a próxima aqui um sistema de compras do governo federal envolve todos os potenciais vendedores em uma plataforma digital, reduzindo custos para o governo e possibilitando uma maior concorrência nos processos licitatórios. Esse sistema se insere no relacionamento. Pessoal, aqui a gente tem que tipo de relacionamento? A gente tem relacionamento governo para governo, governo para. É, negócios né Business governo para o cidadão né e a gente aqui está falando do que Um sistema de compras né, um sistema aonde os vendedores ali vão entrar em contato com o comprador que é o governo então isso aqui é governo para business né governo para negócios o gabarito é a letra b e bola show de bola vamos para próximo 28. A política brasileira tem uma herança muito forte do clientelismo, que poderia ser descrito como. Pessoal, clientelismo é uma relação entre o político e a sua base de apoio, né? seus cabos eleitorais, é, informal com base na troca de favores. Né? Eu te dou apoio na eleição, eu, por exemplo, cabo eleitoral, e em troca disso você, político, me dá ali acesso a cargos, a recursos, a coisas do tipo. Então, é isso basicamente que... que Caracteriza o clientelismo. Vamos para a nossa questão aqui. Vamos ver como é que a gente mata né? a ideologia do individualismo. Papapá tem nada a ver. Visão humanista e pluralista, nem pensar. Repressão aos movimentos sociais também não é isso. Fragilidade do Estado diante dos grupos políticos poderosos e das grandes corporações também não é. Um relacionamento informal baseado na troca de favores, serviços e bens por voto ou apoio político. É esse aqui. Gabarito, letra E. Vamos que vamos para 29. Tendo em vista a intermediação de interesses, marque a alternativa incorreta. Incorreta. Vamos lá. É, o clientelismo, corporativismo e neocorporativismo são meios utilizados pelos governos para obtenção de apoio. Tá certo? Tá certo, gente. Beleza. No neocorporativismo. O ou corporativismo societal, as entidades privadas conquistaram o direito de participar do processo decisório. Pessoal, o neocorporativismo ou corporativismo societal é aquele que apareceu lá na, na Escandinávia, né, nos países nórdicos, onde você tem um pacto ali entre as, as entidades, o governo, as empresas, é, e, e aí, beleza, essas entidades conquistaram o direito, ou seja, não foi dado, não foi uma regulação partiu do Estado ali, de escolher quais são as entidades, não é isso. Letra C, no neocorporativismo e corporativismo social, as entidades foram criadas e reguladas pelo Estado. Pessoal, essa aqui é a que está errada, porque no neocorporativismo isso não acontece, o que acontece é no corporativismo, né? como a gente teve aqui no Brasil na época do Getúlio Vargas. Onde o Estado define, olha, eu vou criar essas entidades aqui, vou regular, vou, digo assim, vou criar uma situação ali como, onde essas corporações vão ser, é, vão me ajudar ali de certa forma a regular a sociedade. Tá? Então, gabarito é a letra C. Vamos para a próxima que O corporativismo é utilizado para remover ou neutralizar conflitos econômicos relacionados à concorrência de mercados. Conflitos sociais relacionados à luta de classe. Conflitos políticos relacionados à divergência partidária. Aqui está ok. O clientelismo consiste em uma ação entre desiguais, em que um é o patrão e os demais clientes. Também, beleza. É, o gabarito é a letra C mesmo. Vamos para a próxima aqui. Questão 30. O conceito de... É, tan, tan, né? Bondinho, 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 corresponde às condições substantivas e materiais do exercício de poder e de legitimidade do Estado e do governo derivadas de sua postura diante da sociedade civil e do mercado. Assinale a alternativa que corretamente completa a frase. Corretamente completa a frase. Gente, esse conceito está é, relacionado à governabilidade. Tá? Governança está relacionado à gestão da máquina, né? capacidade gerencial, técnica de, de, de implementar políticas públicas, accountability. Do, do dever ali do agente público de ser responsivo, ser transparente, prestar contas, a governabilidade é o nosso gabarito, né? É isso aqui, letra C. Corporativismo e clientelismo a gente já viu, né? Falamos dos dois ali nas questões anteriores. Não é a nossa, não está falando ali de, de condições substantivas de exercício do poder. Por isso, gabarito letra C. E é isso aí, volta para mim aqui. Espero que você tenha curtido as questões. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau. E aí, tudo bem, né? Professor Fabiano Pereira passando por aqui para a gente corrigir aquelas questões especiais de direito administrativo e tornar a sua preparação muito mais efetiva, sua preparação muito mais dinâmica, e garantir que você, em breve, assina o seu termo de posse, né? Lá da prova tá chegando e é assim que funciona. Preparação para concurso público é isso, né? A gente estuda, estuda, estuda a gente sempre acha que não sabe nada a gente sempre acha que o vizinho sabe mais que a gente <laughs> mas não preocupa não tá? eu também passei por isso foram três anos de muito sufoco hoje eu sou analista do TRE de Minas mas foram três anos de muito sufoco e até consegui a aprovação eu tenho certeza que você também vai chegar lá se você aprenda realmente o que precisa ser feito você se dedique você tem um bom planejamento o restante é só consequência tá então vamos lá hoje a nossas questões aqui tem bastante coisa para gente corrigir né vamos lá olha só é, a primeira questão é a seguinte. Doquinha, servidor e diretor de certa repartição pública, resolveu anular ato administrativo em virtude de vício em um de seus requisitos. Não falou qual é o requisito do ato. Coxinha, atingido pela anulação do ato, contestou o acontecimento, argumentando ser situação que ensejava a convalidação, e não a anulação do ato. Subsequentemente. Provou-se que coxinha estava correto. Na situação descrita, o ato administrativo em questão continha qual tipo de vício? Questãozinha interessante, gente, e a gente tem que analisar aqui é o seguinte, ó. Primeiro, lembrar quais são os elementos ou requisitos do ato, né? Então vamos lá, rapidinho aqui, ó. Quais são os elementos ou requisitos do ato? Primeiro, competência. Segundo, forma. Terceiro, motivo. Quarto... Cadê? Vamos colocar na, na ordem aqui. Quarto. Finalidade. Não, aí. É mais fácil você memorizar isso aqui. aí. Vou colocar aqui. Ó, finalidade aqui em cima. E tem uma linha aqui, no meio está atrapalhando. <laughs> finalidade, motivo e objeto. Pronto. Esses são os elementos do ato administrativo. É isso? De cara, você já tem que saber que existem algum desses elementos. E se estiverem viciados, contaminados de alguma ilegalidade, não tem escolha. Tem que anular, cara. Existe a obrigação de anular. O gestor público não tem discricionalidade para decidir se vai anular ou não. Tem que anular. Quais são esses elementos? Vamos lá. Ó, se por acaso o, o vício do ato estiver no elemento finalidade, então ele é insanável. Não tem como corrigir é insanável, tá? Então se tem algum vício na finalidade, algum problema na finalidade do ato, não tem como corrigir, aí tem que anular o ato. Acabou. Se o vício estiver no motivo, também não tem conversa. Ou seja, o ato é nulo. Não dá para corrigir, não dá para convalidar. Se tiver no elemento objeto, professor, pois é, a regra é que se existir algum vício no elemento objeto não dá para convalidar, essa é a regra. Acontece que tem alguns autores, como é o caso, por exemplo, do José dos Santos Carvalho Filho, que dizem que é possível sim em uma hipótese. Se se tratar de conteúdo plurimo, aí tem que ficar claro isso na prova, tá? Se se tratar de conteúdo plurimo, dá para convalidar o ato mesmo que exista um vício no elemento objeto. Mas é uma situação excepcionalíssima, tá? já vi várias questões em prova abordando o entendimento de José dos Santos Carvalho Filho. Então, é possível? É, mas em caráter excepcional, para corrigir um ato quando o vício estiver no objeto. Regra geral, não dá para convalidar, não dá para corrigir se o vício estiver no elemento objeto. Essa é a regra geral. Tranquilo até aí? Então, basicamente, quais são os requisitos que vão permitir essa correção, essa convalidação? São os elementos competência, mas aqui, lembrando, se a competência for exclusiva, a lei fala assim, compete exclusivamente ao prefeito editar o ato. Quem editou foi o secretário. Não dá para corrigir. Não dá para convalidar. Porque aí é competência exclusiva, não dá para convalidar. Aí tem que anular o ato. Agora, e a forma? A forma também dá para convalidar. Só não dá para convalidar, só não dá para corrigir se a forma for essencial à validade do ato. Se a forma for essencial, e tem que deixar isso bem claro na questão, né? Se ela for essencial, aí não dá para corrigir, aí não dá para convalidar. Tá bom? Então, com essas informações, cara, a gente já consegue avançar bastante aqui nessa questão. Porque olha só, vamos lá, motivo dá para convalidar? Em hipótese alguma, em hipótese alguma, motivo dá para convalidar. E a finalidade? Em hipótese alguma dá para convalidar a finalidade. E o objeto? O objeto, a pessoa falou que dá para convalidar, desde que seja em situação excepcional, quando está de conteúdo plurimo, vamos ver aqui, ó. Objeto, por estar em desacordo com o previsto na legislação. Com esse enunciado aqui, não dá para a gente extrair que o objeto está em desacordo com o que está previsto na legislação. Então, não é o objeto. Aí sobrou a B e a C, né, que são os elementos que realmente podem ser convalidados. Vamos ver a C. Dá para convalidar a forma, pois é considerada imprescindível a existência do ato. Ora, se a forma é considerada imprescindível à existência do ato, então não dá para convalidar. É justamente a situação que não dá para convalidar. Tem que anular o ato. Aí sobrou ali também, ó competência. Visto que o ato não versava sobre competência exclusiva, então só sobrou a letra B como resposta. Tá vendo? Então, tivemos aqui por eliminação para ficar facinho responder essa questão. Resposta letra B de bola. Continuando. Questão de número 42. Diz o seguinte: Coxinha, servidor público de determinada autarquia federal, ausentou-se de maneira intencional por 45 dias consecutivos do serviço, e por conta disso, aplicou-se-lhe a pena de demissão, após regular processo administrativo disciplinar. Contudo, Coxinha solicitou a revisão da decisão proferida, baseando-se em fatos novos ocorridos posteriormente ao julgamento. À luz da lei 8.112, o processo de revisão. Gente, aqui é o seguinte: foi instaurado um processo administrativo contra Coxinha. E foram assegurados contra contraditórios em ampla defesa, princípio, né? Final das contas, ele foi demitido. Não fala que é exatamente a razão, mas a princípio, demitido por abandono de cargo. Mais de 30 dias consecutivos abandono de cargo. Ok. Demissão proferida, processo psst, arquivado. Aí vieram os fatos novos, depois dessa demissão, que justificaram a reabertura do processo. Aí ele apresentou um pedido de revisão. Administração, eu quero reabrir esse processo e solicito uma revisão dessa decisão, porque existem fatos novos aqui, ó, que estão justificando a revisão. Se você tivesse avaliado esses fatos lá atrás, eles não teriam me demitido. Beleza. É o que aconteceu nesse caso. Tá bom? Então vamos lá. É, o processo de revisão não exige a constituição de comissão por possuir. Procedimento diferente do processo originário. E aí? Nesse caso aqui, a gente vai ter a constituição de uma comissão ou não? Gente, isso está no artigo 177. Ou seja, deferida a petição, vai ter que ser constituída uma comissão para avaliar o pedido de revisão. Simples assim. Então não é a letra A. B processar-se-á nos próprios autos do processo disciplinar que deu origem à penalidade, mediante desarquivamento e reabertura. Então estou falando aqui em outras palavras, é o mesmo processo, só reabre, numera uma nova página e dá prosseguimento. Não. A lei 8112, no artigo 78 diz que essa revisão vai correr em apenso, em anexo ao processo originário. Então não é a letra B. C esse pedido de revisão deve ser julgado no máximo em 30 dias, a contar do recebimento do processo. E aí? É no máximo em 20 dias, conforme está lá no artigo 181. D. Transporta o ônus da prova para a administração, tendo em vista que esta aplicou a penalidade sem observância das formalidades legais. E aí? Errado. Por que está que errado? Está errado por quê? Que quando nós falamos em pedido de revisão, aquele que está requerendo a revisão do processo é que tem que provar que há alguma ilegalidade, que há um fato novo que possa mudar aquilo. Não é a administração que tem que provar que ela estava certa quando ela decidiu daquela maneira. Não. É quem está reabrindo o processo que tem que provar. E efetivamente tem provas né, que consegue demonstrar que a decisão não foi acertada. E aí sobrou a letra E, né? Deverá ser julgado pela mesma autoridade que aplicou a penalidade. Certinho. E aquela autoridade está no artigo 141 da lei 8.112/90. Então a resposta realmente letra E. É. 43. Doquinha é proprietário de um estabelecimento na praia de Fabianópolis, no qual comercializa diversos produtos alimentícios, como coxinha, pastéis e espetinhos de carne. A atividade Doquinha é a única fonte de renda de sua família, composta por sua esposa e seus cinco filhos. Após o recebimento de denúncia, agentes de fiscalização dirigiram-se ao estabelecimento de Doquinha. E um dos fiscais percebeu que uma das luvas descartáveis, utilizada por ele para manusear os alimentos, possuía um pequeno furo. Tinha tipo um furinho na luva lá. Por conta disso, o fiscal procedeu à interdição permanente do estabelecimento, alegando que apresentava um grave risco à população que o frequentava. Diante da situação descrita, assinale a assertiva correta em relação aos princípios aplicáveis à administração pública. Gente, cara, aqui a gente tem que avaliar o seguinte: pô. O lá, trabalhando, gerando emprego, sustentando a família. E aí o fiscal foi lá e viu que tinha um buraquinho na luva de plástico que ele utilizava. É uma infração às normas de vigilância sanitária? É, digamos assim. Agora, às vezes a lei estabelece. Quando o fiscal se deparar com uma irregularidade, ele pode dar uma advertência, ele pode aplicar uma multa que vai de mil a cem mil reais. Ou ele pode interditar o estabelecimento. Nesse caso, o furinho na luva. É motivo para interdição do estabelecimento? Cara, não faz sentido. Interditar um estabelecimento por causa do furinho na luva. É só chegar, pô, essa luva aí tal. Ô, oh, desculpa, que eu não tinha nem visto, tal, que eu passei uma faca e cortei aqui agora, então eu vou trocar a luva. Pronto, tá resolvido o problema. Mas aconteceu a infração? Aconteceu. Então faz o seguinte: aplica uma multa. Entendeu? Agora, interditar o estabelecimento permanentemente, por causa disso, furinho na luva a gente já pode concluir antecipadamente que a decisão foi desproporcional. Violou o princípio da razoabilidade. E você sabe muito bem que às vezes a banca mistura proporcionalidade com razoabilidade. Razoabilidade é no sentido de bom senso. Se o agente público desrespeitou a razoabilidade, é porque ele desrespeitou o bom senso. Não é de bom senso tomar essa decisão. E a proporcionalidade é relacionada aos meios e fins. Então, os meios que se quer alcançar tem que ser, tem que ser proporcional aos fins e vice-versa tá bom qual que é o objetivo cara é falar para ele use luva sem buraco tem que ter ditar? Não. às vezes aplicar uma multinha, uma multinha barata mil reais resolve ou até é só uma advertência então a decisão nesse caso foi desproporcional ela não respeitou o princípio da razoabilidade e aqui eu não estou dizendo para você se razoabilidade é um princípio autônomo se proporcionalidade é um princípio autônomo. Você vai ver nessa questão aqui, que a banca misturou a razoabilidade com a proporcionalidade. Isso acontece muitas vezes nas questões de prova. Se a gente for analisar o pé da letra, a proporcionalidade é um elemento da razoabilidade. Tá bem? Então vamos lá. Vou tomar uma água aqui. No caso em análise, violou-se o princípio de eficiência. Não. Tem nada a ver com eficiência, né? Porque. Ah, o agente PUC, quando interditou, não foi eficiente. Não, não tem nada a ver com eficiência. No caso em análise, violou o princípio da legalidade. Haja vista que não é impetrado um processo judicial, que não é impetrado um processo judicial, que assegure ampla defesa ao proprietário do estabelecimento. Não, tem nada a ver. Aqui realmente não se fala em. Aqui o contraditório é diferido, é jogado lá para frente. C. No caso em análise, violou-se o princípio da razoabilidade. Pois foi aplicada a penalidade que não guarda a proporcionalidade adequada à situação. Certinho. Letra C. No caso em análise, violou-se o princípio da impessoalidade, visto que a gente aplica a penalidade por considerar que a condição social do comerciante não retornaria em grandes tributos para o município. tem nada a ver, né? Impessoalidade seria, se ele tiver aplicando a penalidade, é porque é inimigo daquela pessoa, ou é amigo íntimo, e aí resolveu não aplicar a penalidade. Mas aqui não consta nada disso. Letra E. No caso em análise, violou-se o princípio da segurança jurídica. Pois a aplicação da plenidade não é derivada de prévio processo administrativo, em que se assegure o contraditório ao comerciante. Errado. No exercício do poder de polícia, e cuidado, isso cai, cai muito em prova, tá? No exercício do poder de polícia, não é necessário resguardar o imediato contraditório e a ampla defesa. Não é necessário. Porque se fosse, o próprio exercício do poder de polícia ficaria comprometido. Por exemplo, a autoridade trans vai aplicar uma multa. Não, aí, antes de aplicar a multa, eu tenho o direito de me defender contra a de defesa. Aplica a multa? Então não vai aplicar. Entendeu? Tem prazo de 10 dias Não. Primeiro, aplica a multa. Então vamos lá. Apliquei a multa. Pá. Aí vem o contraditório a defesa. Então, o contraditório a defesa são diferidos, jogados para um momento posterior. Tá bem? Só então que a resposta realmente é a letra C de casa. Questão 44. A questão 44 ela diz o seguinte: a respeito da organização de administração pública, assinale a opção correta. Letra A. A criação de autarquia poderá ser proposta por membro do Congresso Nacional, cuja discussão e votação do projeto deverá ser iniciada no Senado Federal. Gente, é o seguinte, a própria Constituição Federal, lá no seu artigo 61, parágrafo 1 inciso 3 linha E diz que a criação de autarquias é, é privativa, proposta de criação de autarquias é privativa do chefe. Do executivo. Tá bem? Existe sim a possibilidade de criação de autarquias que sejam vinculadas a outros poderes. Em tese, sim, tá? Não há proibição nesse sentido. Mas quando você está de uma autarquia, vai figurar no Poder Executivo? Chefe do Poder Executivo. Então aqui está errado. Tá bom? E a tramitação começa onde? A tramitação começa lá na Câmara dos Deputados e não no Senado. B. A distribuição de competência entre órgãos subordinados a determinado ministério caracteriza uma espécie de descentralização. Errado. O que está que errado? Toda vez que você encontrar essa palavrinha descentralização, não tem nada a ver com órgão público, tá? Falou-se em órgão público na hora da prova, falou-se em desconcentração. Acabou. Falou-se em órgão público, falou-se em desconcentração. Tanto é verdade que aqui, ó, a palavrinha CO significa. Opa, volta. A palavrinha CO significa. Ó, criação de órgão, tá vendo? CO, criação de órgão. Desconcentração, cria órgão. Já a palavrinha descentralização, cria entidade. CE, cria entidade, ou seja, administração pública indireta. Então, é em virtude da descentralização que são criadas as entidades de administração pública indireta. É em virtude da desconcentração que são criados os órgãos públicos. Então, a também B está errada. C. Na descentralização por colaboração, apenas a execução do serviço público e não a sua titularidade é transferida pela administração pública para outra pessoa jurídica. Certinho. A resposta é a letra C. Gente, é porque é o seguinte, ó. Deixa eu ver se eu consigo fazer um esqueminha rapidinho para você lembrar aqui, ó. Descentralização. Revisão rápida aqui, tá? Nosso tempo é curto, né? O que é a descentralização? É quando o ente público, ele simplesmente atribui a uma outra pessoa jurídica a execução de uma determinada atividade pública, um serviço público. Isso. Eu não vou fazer isso mais. Aí tem uma outra pessoa jurídica envolvida. É descentralização. Às vezes a descentralização vai beneficiar, vai beneficiar não, vai alcançar entidades de administração pública indireta, ou às vezes a descentralização vai alcançar particulares. Vai ser feito em favor de particulares, sem problema. Exemplo. Segundo a Constituição, compete ao município prestar o serviço de transporte coletivo urbano, transporte de passageiros. Compete ao município. Mas às vezes o município não tem uma empresa de ônibus. Se o município não tem empresa de ônibus, ele pode criar uma empresa pública com essa finalidade? Pode. E essa empresa pública ficar responsável por esse serviço. Então eu teria ali uma descentralização. Só que é descentralização por outorga. Por que Por outorga. Porque deu origem a uma entidade de administração pública indireta. Agora, às vezes o município simplesmente realiza uma licitação aberta a particulares. E a empresa que vencer a licitação vai assinar um contrato com o município para prestar o serviço de transporte coletivo urbano. Beneficiamos um particular. Então, nesse caso, a descentralização ela é feita por delegação e não por outorga, por meio de um contrato. Tá então, aqui, ó a descentralização pode ser por outorga, especialmente quando envolver a administração indireta, ou pode ser por delegação. Vou pequenininho aqui, né? Vou ver aqui. Quando for por outorga, ela é feita por lei. Tá? Lei e prazo indeterminado. Lei e prazo indeterminado. Joia? Quando é delegação, é feito por contrato. A regra, né? É feito por contrato. E prazo. Prazo o quê? Determinado. Contrato e prazo determinado. Tranquilo até aqui? Certinho? E na outorga se transfere a titularidade e a execução do serviço. Se transfere a titularidade e a execução do serviço. Na delegação, se transfere apenas a execução. Porque como, como quem vai ser beneficiado aqui é um particular, a administração continua sendo a titular daquele serviço. Aqui se transfere apenas a execução. Tá vendo aí? Então aqui fala, na descentralização por colaboração, ah, eu coloquei aqui por delegação, gente, porque tem o seguinte, <laughs> o nome pode ser descentralização por delegação ou colaboração, tá? Seus dois nomes são utilizados. Então, na descentralização por colaboração, apenas a execução do serviço e não a sua titularidade é transferida. Certinho. Letra C. D. A descentralização é a distribuição interna de competências dentro de uma mesma pessoa jurídica. Se é interno, é órgão público. Se é órgão público, é desconcentração. Então, está errado isso aí. Letra E. Sociedade de economia mista é a entidade dotada de personalidade jurídica e direito privado. Certo. Com criação autorizada por lei. Certo. E com patrimônio próprio, certo? cujo capital social é integralmente detido pela União. Errado. Porque a característica básica da sociedade economia mista é o fato do capital dela ser misturado administração pública e particulares. Como é o caso do Banco do Brasil, Petrobras. Eu posso comprar ações da Petrobras. Capital é misturado governo e particulares. Então não é o caso da sociedade economia mista. Essa aqui é a conceituação de empresa pública: capital 100% público. Tá bom? Resposta então letra C. Continuando, 45. A atuação do agente público na materialização das atividades administrativas não pode se pautar em sua vontade pessoal. É necessário que os atos e condutas provenientes dos agentes públicos sejam pautados na lei e amparados por uma fundação fática e jurídica que permita o respectivo controle e fiscalização. A respeito do controle na administração pública, assinale a opção correta. Então, vamos lá. Letra A. Letra A fala o seguinte: Os recursos hierárquicos próprios são aqueles dirigidos à autoridade ou órgãos imediatamente superiores aos responsáveis pelo ato ou a decisão impugnados. Certinho. Então o recurso hierárquico ele pode ser próprio ou impróprio. Quando é que ele é próprio? Segue propriamente a regra geral, ou seja, autoridade A indeferiu, vamos mandar recurso para a autoridade B julgar, que é acima dela. Autoridade B indeferiu recurso propriamente para autoridade C, que é a superior. Próprio é o normal, é o padrão. Agora, recurso hierárquico impróprio é quando foge da regra, porque, por exemplo, se eu falo recurso hierárquico, vai subindo autoridade para autoridade. Vai chegar na autoridade máxima do órgão. é isso? No impróprio, às vezes, quem vai julgar o recurso é uma autoridade que nem tem relação de hierarquia naquela estrutura. Por exemplo, a Agência Nacional de Telecomunicações, uma autarquia. Às vezes, a gente vai propor vários recursos dentro da autarquia. Quando o presidente da Anatel decidir, às vezes a lei diz... E cabe um recurso para o Ministério das Comunicações. Mas a Anatel não está subordinada ao Ministério das Comunicações. Só então existe entre a Anatel, que é uma autarquia, e o Ministério das Comunicações, que é um órgão público da União, uma relação de vinculação. Eu sei. Por isso é que o recurso hierárquico impróprio Ele tem que estar previsto na lei ou na Constituição. Acabou. E é uma situação excepcional. Ficou claro? é excepcional. Então vamos lá. A propositura de recurso hierárquico impróprio independe de expressa previsão legal. Errado. Tem que ter expressa previsão na lei, Eu acabei de falar. C. Ao Tribunal de Contas da União compete o julgamento das contas prestadas anualmente pelo Presidente da República. Errado. O Tribunal de Contas da União não julga as contas do presidente. Vai apenas apreciá-la, emitir um parecer, e quem vai julgar é o Congresso Nacional. Lembrando, o parecer do Tribunal de Contas da União não vincula o Congresso. Se o parecer foi pela desaprovação das contas, ainda assim o Congresso pode aprovar, ou vice-versa. Então, a decisão do TCU não vincula a decisão do Congresso Nacional. Tá bem? Quem julga é o Congresso. D. As empresas públicas não estão sujeitas a controle externo exercido pelo Congresso Nacional com auxílio do Tribunal de Contas. Errado. Estão sujeitas, tanto as empresas públicas quanto as sociedades de economia mista. Letra E. O TCU não está autorizado a apreciar a constitucionalidade de leis e atos do poder público, visto que se trata de atribuição dos órgãos do poder judiciário. Se cair uma questão simples e objetiva como essa, vamos colocar, né? Claro, que ela está errada. Por quê? Ela é genérica. Então o TCU não está autorizado a apreciar a constitucionalidade de leis. No caso em concreto, o TCU pode avaliar se uma lei é condicional ou incondicional. Lembrando que essa decisão do TCU pode ser posteriormente reavaliada pelo Poder Judiciário. Então, essa afirmativa é está errada. Ok? Avancemos um pouquinho mais. Questão 46. A questão 46 diz: à luz da lei 14.133 de 2021. Assinale a opção que contempla uma hipótese na qual a licitação é inexigível. Gente, ó, você já sabe basicamente quais são as hipóteses de inexigibilidade previstas na Lei 14133 de 2021, você já sabe. Quando é que uma licitação é inexigível? A licitação vai ser inexigível quando, ainda que a administração queira fazer, ela não consegue porque não existe disputa entre vários interessados. Não há uma concorrência na licitação. Não tem, cara, não tem. Só tem um fornecedor, por exemplo, para aquele produto. Não tem como fazer licitação. Ela vai ser inexigível nesse caso. Da mesma forma, é inexigível, por exemplo, quando a administração quiser contratar artista diretamente ou por meio do seu empresário exclusivo. Não tem como fazer licitação. Contratação de artista não tem. É aniversário do município de Fabiano Lândia e o município de Fabiano Lândia quer contratar uma banda para fazer um show em comemoração aquele aniversário e vai ser um show gratuito para a população. Cara, não tem. Como fazer licitação? Qual que é a melhor banda de forró no Brasil? Astús com Leite? Acal com Rapadura? Leite de Coco com Dendê? Gaviões de Forró? Sei, cara, é tudo show de bola. Não sei qualquer é melhor. Então contrata uma sem licitação, ponto final. Então, quando você for responder as questões de prova, cara, procure nas alternativas a, item por item, para ver se tem alguma ali cuja licitação é inexigível. Primeiro procure alguma cuja licitação é inexigível. Primeiro ponto. Procure alguma cuja licitação seja inexigível. Se não for inexigível, aí o restante que sobrar provavelmente vai ser licitação dispensável. A gente tem que ir para eliminação. Nesse caso, por exemplo, aqui, ó, se você tivesse memorizado aquelas hipóteses do artigo 75, que tratam de licitação inexigível, você acertaria a questão. Questão boba, simples. O que você teria que fazer aqui? Ó. Ó, qual que é, dessas cinco alternativas aqui, uma hipótese que é inexigível? Essa aqui. ó. Contratação de personal do setor artístico, diretamente por meio de empresário exclusivo, desde que consagrado pela equipe especialidade ou pela opinião pública. Tá Entender. Entendeu? Por quê? Porque nenhuma das outras estão no meu vocabulário. Então, por eliminação, por eliminação, vai sobrar o quê? A letra D de dado. Ok? Porque essa vai estar onde? Essa vai estar lá na lei 8. Lei, não, lei 8. 173, não, 173, né? Mais precisamente lá no artigo 74. Tá? 74. Licitação exigível, artigo 65, licitação dispensável. Tá bem? 47. Com base na Lei Geral de Proteção de Dados, assinale a opção correta. Vamos lá. Ó, Os dados anonimizados serão considerados dados pessoais para os fins da Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais. E aí? Errado. O artigo 12 da lei fala justamente o contrário. Os dados anonimizados não serão considerados dados pessoais. É óbvio que não. São dados anônimos. Como é que vão ser considerados dados pessoais, né? Então, descartada a letra A. Letra B. Os dados pessoais serão eliminados após o término do seu tratamento, no âmbito e nos limites técnicos das respectivas atividades. E aí? Certinho. Isso é o que consta lá no artigo 16. Bem. Então, os dados pessoais, eles não serão mantidos por prazo indefinido. Então, a gente tem que avaliar, saber que esses dados, eles vão ser eliminados depois do seu tratamento específico. E aí, a lei pode estabelecer, por meio de regulamento, né? ou a lei, ou o regulamento estabelecer, quais são as condições para que isso aconteça. Então, a resposta aqui, realmente, é a letra B. C. É proibido ao poder público transferir a entidades privadas dados pessoais Constantes de bases de dados, na hipótese de a transferência dos dados objetivar exclusivamente a prevenção de fraudes e irregularidade. E aí, errado! na verdade, aqui é justamente uma exceção, ela no artigo 26. Então, em regra, o poder público realmente não vai transferir dados pessoais para entidades privadas. Essa é a regra. Agora, existem exceções? Existem. Às vezes a transferência de dados é justamente para prevenir fraudes, prevenir irregularidade, ou mesmo proteger e resguardar a segurança desses dados. Entendeu? Então, nesse caso, vai poder transferir sim, não tem razão para não transferir esses dados para iniciativa privada. Então, muitos dados que são é, mantidos pelo poder público, em alguns momentos, eles podem sim ser transferidos para a utilização pela iniciativa privada, seguindo as condições previstas em lei. Letra C. a letra D. Visando a efetiva proteção de dados, a autoridade nacional não poderá dispor sobre as formas de publicidade das operações de tratamento de dados pessoais. E aí, também está errado, né? Na verdade, o artigo 23 diz claramente que essa autoridade nacional vai poder dispor sobre as formas de publicidade das operações de tratamento dessas informações. Então, justamente o não está errado aqui. Ó. Letra E. Na realização de estudos em saúde pública. Os órgãos de pesquisa não poderão ter acesso à base de dados pessoais. Errado, artigo 13. Os órgãos poderão sim ter acesso a essa base de dados pessoais, ok? E é claro, eles vão tratar esses dados somente dentro daquele ambiente controlado de pesquisa que estão em que estão sendo utilizadas as informações, ok? Então, resposta aí para eliminação, letra D, de dado. 48. À luz da Lei 12.527 e do Decreto 7.724, assinale a opção correta. Vamos lá. Letra A. A letra A diz: o serviço de busca e de fornecimento de informações depende de pagamento destinado a custear os serviços prestados pelo órgão fornecedor. E aí? Errado, cara. O próprio artigo 12 da lei diz que isso é gratuito. Por quê? Porque se você for cobrar por esse serviço, muita gente vai deixar de pleitear o acesso à informação. Porque não tem condições de pagar. E aí, se a pessoa não tem condições de pagar, ela deixa de ter acesso à informação e às vezes tem um direito dela violado. Então é gratuito. Letra B. Define-se como informação sigilosa aquela relacionada à pessoa natural, identificada ou identificável, relativa à intimidade, vida privada, honra e imagem. E aí? Não. Informação sigilosa é aquela que ainda que em caráter temporário teve o seu acesso restrito, ok? Porque ah, porque coloca em risco a sociedade do estado, da sociedade, coloca em risco a segurança do estado. Então ela teve momentaneamente o seu acesso restringido a apenas alguns grupos e algumas categorias. Essa é a informação sigilosa, jóia? É? Essa tá errado. C é permitido a gente público divulgar, permitir a divulgação acessar ou acessado, permitir acesso indevido à informação sigilosa ou informação pessoal. Gente, eu acho que não, que é muito absurdo, né? É... Quando o agente ele divulga ou permite divulgação, né, em relação a informações sigilosas ou informação pessoal, ele vai ser responsabilizado e pode ser responsabilizado em várias esferas. Ele pode ser responsabilizado na esfera civil, ele está praticando ato de improbidade administrativa. Ele pode ser resultado da esfera penal, às vezes aquela conduta é crime. E pode ser responsabilizado ainda até na esfera administrativa, por meio de um processo administrativo do próprio órgão que ele trabalha. Tá bom? Então, letra D. Admite-se a delegação da competência de classificação nos graus de sigilo secreto. E aí, errado. Está naquele artigo 30 do decreto 7724, tá? Ela fala o quê? Fala que é vedada a delegação da competência de classificação. Nos graus de sigilo ultra secreto ou secreto. Então, no grau ultra secreto ou secreto, não é possível se promover essa delegação de competência para classificar cada uma das informações. E aí, sobre a letra E? A autenticidade é a qualidade da informação que tenha sido produzida, expedida, recebida ou modificada por determinado indivíduo, equipamento ou sistema. Então, aí, simplesmente reprodução. Do que diz o texto do decreto 7724, que é o artigo 3, resposta, letra E. Tranquilo? 49. Vou uma aguinha aqui. Com relação aos poderes da administração pública, julgue os itens seguintes. Vamos lá. Letra A: No exercício do poder de polícia, a autorização administrativa traduz-se em ato administrativo vinculado. No qual a administração pública proporciona ao interessado a anuência para o exercício de determinada atividade. E aí? Errado, né? É errado porque não é um ato vinculado, é um ato discricionário. Gente, cuidado! Fica muito em prova, tá? É o seguinte: alvará é um gênero. A expressão alvará é um gênero, tá? O alvará é expedido realmente do poder de polícia. Vou colocar aqui, ó. Alvará. O alvará é um gênero. E a gente tem duas espécies de alvará. A gente tem aqui, ó. A licença e temos a autorização. A gente tem a licença e tem a autorização. Beleza? Então vamos lá. A licença é um ato vinculado e permanente. Eu queria construir no meu terreno, fui até o município e solicitei uma licença para construir. O município, depois de ter expedido a licença, não pode falar assim. Ah, mudei de ideia. Ah, pera, Mudou de ideia, já estou construindo, meu jovem. A não ser que tenha sido praticado algum ato ilegal. Aí não é mudar de ideia, aí é anular. Então, a licença ela é permanente. Ato vinculado. A autorização é um ato discricionário. Aí sim, a administração pode emitir uma autorização depois, ó, oh, mudamos de ideia, não é mais conveniente, não é mais oportuno manter a autorização, vamos mudar. Vamos revogá la Beleza. Então é um ato precário. Pode ser revogado a qualquer momento. Cuidado com as características de cada uma dessas espécies de alvarás. B. O desvio de finalidade é um tipo de abuso de poder no qual o agente opera excedendo sua competência, invadindo atribuições de outro agente. Errado. Tá? Isso não é desvio de finalidade. Desvio de finalidade é quando o agente público age dentro da competência dele. Só que ele age dentro da competência dele, mas com desvio de finalidade. Por exemplo, eu sou o dirigente de uma autarquia. Eu tenho o poder de remover servidores dentro dessa autarquia. Então, eu sou um dirigente do INSS, presidente do INSS. Descobri que Doquinha, que mora no Rio Grande do Sul, inimigo mortal meu desde a infância, é servidor do INSS. Então eu vou remover. Esse servidor do Rio Grande do Sul para o Amazonas. Ficar mais longe possível da família dele, da vida que ele tem. Eu não punindo o cara, né? Eu não punindo o cara. É porque ele vai ficar muito longe da família dele. De uma forma, remover do Amazonas do Rio Grande do Sul. Vai ficar longe mesmo dele. Estou punindo o cara. Emoção não serve para punir ninguém. Estou punindo porque ele é meu inimigo. Não serve para punir. Emoção não é para punir. Emoção é para movimentar servidores quando for conveniente e oportuno para a administração. Pelo que eu estou desviando a finalidade do ato. Finalidade qual que é? Remover servidores. Estou desviando o ato para punir o servidor. Satisfazer uma vontade minha. Isso é desvio de finalidade. Esse enunciado aqui fala do excesso de poder. Também é uma espécie de abuso de poder, né? O excesso de poder. Excesso de poder é quando o servidor público ele extrapola a competência da lei. A competência que a lei lhe otorgou. Por exemplo, a lei falava assim: quando o agente de fiscalização se deparar com uma ilegalidade, ele pode aplicar uma multa que vai de 10 mil a 100 mil. Ele vai lá aplicar uma multa de 3 milhões. Qual era a competência dele? 10 mil a 100 mil. Aplicou uma multa de 3 milhões. Extrapolou a competência dele. Não podia ter feito isso. Excesso de poder. Tá bem? Só então aqui está errado, viu? É excesso de poder. C. Está agindo no exercício do poder de polícia. O agente que, no desempenho de suas funções, promove ato fiscalizatório em estabelecimento comercial. E, caso verificada, irregularidade,. Palavra auto-infração e impõe a respectiva multa. Cara, ah, certinho. Isso é o que faz o poder de polícia, né? São as fiscalizações realizadas pelos agentes públicos, com o objetivo de verificar se os particulares estão cumprindo a lei, estão respeitando os direitos dos próximos. Tá bem? D. A administração pública pode se empregar do poder disciplinar a fim de proceder à imposição de medidas cautelares, como prisão de pessoas integrantes do seu quadro administrativo. A gente pode se alguma. Em hipótese alguma, você sabe disso melhor do que eu, autoridades administrativas podem determinar a prisão de algum agente público, tá? Quem pode determinar a prisão é o Poder Judiciário. Autoridade administrativa, não. Pode aplicar penalidade, outras, né? Prisão, não. Para que a administração pública promova a interdição de determinado estabelecimento, que infringe a regulação específica, será necessária autorização judicial para tal? Não. O atributo da autoexecutividade permite que a administração pública, por exemplo, determine o fechamento, a interdição do estabelecimento. E se o particular de vontade própria não baixar as portas? A própria administração vai lá e obriga a baixar as portas. Ela mesmo vai lá e puxa as portas, com a ajuda do policial, se necessário for. Consequência do atributo da autoexecutividade. Então a resposta aqui é a letra C de casa. Questão de número 50. Vamos lá. Acerca dos princípios aplicáveis à administração pública, assinale a alternativa correta. Vamos lá, questão de número 50. A necessidade de lei para a criação de entidades da administração indireta é manifestação do princípio da reserva legal. Certinho, né, de cara. Então a resposta é realmente letra A. Você sabe muito bem que o artigo 37, inciso 19 da Constituição diz que a autarquia ela só pode ser criada por lei. Não é qualquer lei, é uma lei específica. Lei específica é aquela criada só com aquela finalidade. Tranquilo. E para criar uma empresa pública ou sociedade de economia mista, a lei específica antes tem que autorizar. Então sempre vai depender de lei, seja para criar ou para autorizar a criação. Isso é consequência do princípio da reserva legal. Esse assunto é reservado para a lei. Reserva legal. Esse assunto é reservado à lei. Acabou. Letra a. B. O força do princípio da segurança jurídica, a prestação de serviços públicos deve ocorrer de forma contínua, não se permitindo, em regra, a interrupção ou suspensão daqueles considerados essenciais às atividades cotidianas da sociedade. E aí? Não é o princípio da segurança jurídica que prega isso, e sim o princípio da continuidade da prestação dos serviços públicos. Letra B está errada. C. O princípio da razoabilidade confere à administração pública o poder de revogar seus atos inoportunos ou inconvenientes e o dever de anular seus atos eivados de vícios que os tornem ilegais. E aí? Não é o princípio da razoabilidade que diz isso. É o princípio da autotutela. B. O princípio da juridicidade determina que os atos da administração devem estar embasados na legalidade estrita. E aí? Errado. Gente, o princípio da, legalidade, da juridicidade é um princípio mais amplo do que o princípio da legalidade. Quando a gente fala que o agente público ele tem que agir amparado na lei, leia é aquele ato que nasce onde? Lá no poder legislativo. Só que o princípio da juridicidade ele vai além. Ele fala o seguinte: os agentes públicos não têm que estar embasados somente na lei. Eles têm que estar embasados nos princípios, eles têm que agir com base nos demais atos normativos, como é o caso do decreto autônomo, uma resolução do CNJ, e por aí vai. Entendido? Então, para responder as questões de prova, lembre-se: o princípio da juridicidade ele é mais amplo que o princípio da legalidade. Legalidade é lei. Juridicidade é lei, princípios e demais atos normativos primários. E letra E? O princípio da legalidade, sendo responsável pela construção do ordenamento jurídico, é hierarquicamente superior aos demais princípios. E aí, errado? O que está que errado? Porque não há hierarquia entre os princípios da administração pública. são todos no mesmo patamar. Eu não posso dizer que o princípio da legalidade é mais importante que o da impessoalidade. Que o da moralidade é mais importante que o da legalidade. Não. Todos estão no mesmo patamar hierárquico. Tá bem? Próxima questão. Questão 51. Depois que a polícia foi acionada pelas vítimas de um delito de arrombamento em uma empresa. Um veículo com dois policiais militares começou a procurar os suspeitos. Perto do local do arrombamento, a polícia avistou dois homens que não aparentavam ter mais de 20 anos. Um comportamento duvidoso, razão pela qual pediram que parassem. Um dos suspeitos, assustado, tentou escapar. Entretanto, tendo sido alvejado pela arma de um dos policiais táticos, veio a óbito. Ao verificar os bens do acidentado, foi desconsiderada qualquer atuação no roubo pois ficou demonstrado que ele estava em outra área na hora do crime. Pelo relator apresentado pelo policial aos seus chefes, foi informado que o suspeito foi atropelado e veio a óbito. Contudo, alguém que estava próximo gravou toda a cena e posteriormente encaminhou à corredoria policial o arquivo com a gravação. Diante da situação narrada, é possível afirmar que vamos responder somente com base no que está escrito no enunciado. Tra não existem providências a serem tomadas oficialmente, tendo em vista que a filmagem divulgada é considerada prova ilegal. Além disso, para que houvesse alguma responsabilização, seria necessária a demonstração de culpa dos policiais. E aí, errado. Gente, primeiro, que gravações realizadas em ambientes públicos e abertos são consideradas provas lícitas. Essa é a regra, OK? Se for ambiente público, todo mundo ali à disposição e vendo a filmagem, então naquele caso ali é uma prova lícita. Agora, com relação a eventual dano causado ao particular, lembre-se, a regra é: a responsabilidade civil do Estado é de natureza objetiva? Se é de natureza objetiva, significa, em outras palavras, que a administração pública ela Precisa, ela precisa ser responsabilizada, ou precisa não, né? ela vai ser responsabilizada, ainda que o particular, ainda que a família da vítima, ainda que o prejudicado, não consiga comprovar o dolo ou a culpa. Ou seja, na responsabilidade objetiva não há necessidade de comprovar dolo e culpa, não tem necessidade disso, justamente por ser objetiva. Quando ela é subjetiva, aí sim, quem vai propor a ação tem que provar o dolo ou a culpa quando for subjetiva, objetiva como esse caso aqui precisa não, tá? B, o Estado pode ser responsabilizado objetivamente pelos danos causados em decorrência das falhas cometidas pelos policiais, beleza? Falhas cometidas causaram dano. Letra B. Os familiares da vítima devem requerer indenização do Estado sob a condição de que promovam prévia anulação do processo administrativo. Onde consta o um relatório e a apuração do caso de roubo que culminou com a perseguição da vítima, a fim de suprimir a informação de que teria sido atropelado. Não, não tem nada a ver, cara. Esse relatório que o policial mandou para a corredoria, dizendo que o cara foi atropelado, não foi tiro, não sei o quê, isso não interessa em nada. Porque não é necessário comprovar nem o dolo, nem a culpa, no momento de propor a ação de indenização. D. O policial responderá subjetivamente perante a família da vítima, em ação judicial que deve ser proposta, no máximo em cinco anos. Errado. Não é o policial que vai responder diretamente. Nesse caso, a família da vítima vai entrar em, com a ação contra o Estado. E aí sim, se o Estado for obrigado a indenizar a família da vítima em 50 mil reais, por exemplo, aí o Estado entra com uma ação regressiva contra o um policial para cobrar do policial aquela indenização que o Estado foi obrigado a pagar para a família da vítima. É a ação regressiva. O policial responde perante o Estado de forma subjetiva. Agora, o Estado responde perante a família da vítima de forma objetiva. Tá bem? Por ter agido com dolo, o estado e o policial respondem objetivamente pelos danos morais e materiais causados aos dependentes da vítima. Cara, não dá para concluir aqui, né, que o estado e o policial agiram com dolo? Né? Não dá para definir isso. E além disso, né, o estado e o policial respondem objetivamente? Pô, o policial responde objetivamente? Não, o policial responde subjetivamente. O que o policial responde é perante o policial responde, é perante o Estado. Entendido? Então, resposta letra B de bola. 52. Acerca dos serviços públicos, assinar a alternativa correta. Letra A. De acordo com o entendimento do STJ, não há garantia da manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato de permissão de serviço público realizado sem prévia licitação. E aí, de cara, resposta letra A. Né? Esse é o entendimento proferido pelo STJ em 2004 e que ainda está sendo muito cobrado em prova, tá? Foi proferido no Recurso Especial 1.352.497 do DF. É, basicamente o STJ entendeu o seguinte, olha, se por acaso nós estamos diante de uma concessão ou uma permissão de serviço público e não respeitou a licitação, por si só, isso já está irregular. Então não venha o vencedor desse... Ou, vencedor não, né? Não venha o, a empresa que formalizou esse contrato Buscar amparo no Poder Judiciário para corrigir algo que é ilegal. Não tem como. Então, se não for feita a licitação, essa empresa não tem a prerrogativa de entrar com uma ação judicial pedindo ali o equilíbrio econômico financeiro do contrato. Não. E está tudo legal. Tem aqui pss, anular esse contrato e fazer licitação. bem? B. A exploração direta ou por meio de concessão dos serviço de gás canalizado é competência dos municípios. Errado. Na verdade, gente, essa é a única competência do Estado que está prevista lá no texto da Constituição, mais precisamente no artigo 25, tá? Então, serviço de gás canalizado é de competência de quem? Dos Estados, não dos municípios. C. Ocorre a extinção automática da concessão ao término do prazo estabelecido no contrato. A essa causa de extinção, dá-se o nome de. Encampação. Errado. Quando o contrato é extinto automaticamente, simplesmente porque venceu o prazo do contrato, então nós estamos diante da reversão. Pronto. Diante da reversão. E lembrando que a reversão no advento do termo do contrato vai se fazer com indenização das parcelas de investimento que estão vinculadas. Aos bens que voltam para a administração e que ainda não tenham sido amortizados ou né, co coberta aquela depreciação do bem. Fechou? Então isso aqui não é encampação, isso aqui é reversão. D. Verifica-se a caducidade da concessão ao ocorrer a retomada do serviço pelo poder concedente durante o prazo da concessão. Errado. Gente, caducidade é quando, de alguma forma, o contratado está executando o contrato de forma irregular, de forma defeituosa. Não está cumprindo as cláusulas do contrato. De forma total ou parcial. Então a administração decide, por fim, aquele contrato. E essa extinção do contrato vai ocorrer por meio da caducidade. Ok? E letra E. Admite-se a interrupção do serviço sem que haja aviso por parte do concessionário. Caso este tenha perdido interesse em sua exploração econômica. De jeito nenhum. De jeito nenhum. Mesmo porque, em virtude do princípio da continuidade da prestação do serviço público, mesmo que o particular não tenha mais interesse em prestar o serviço, ele vai ter que continuar prestando. Só vai deixar de prestar se existir uma autorização judicial ou se a administração chegar a algum acordo com esse particular. Só nessa hipótese. Só nessa hipótese. Tá bem? Tem que continuar trabalhando. Questão 53. A Lei 9784-99, de acordo com a Lei 9784-99, assinale a opção correta. Admite-se a delegação de competência para edição de atos de caráter normativo. Errado. A Lei 9784-99 é muito clara lá no artigo 13, que não podem ser delegados a edição de atos de caráter normativo. A decisão em recurso administrativo e matérias que sejam de competência exclusiva do órgão ou do agente público. Não pode ter delegação nesse caso. A gente despenque em prova. Não pode delegar nesses casos. Tá bem? B. É impedido de atuar em processo administrativo o servidor ou a autoridade que tenha amizade íntima ou inimizade notória com algum dos interessados ou com os respectivos cônjuges, companheiros, parentes e afins, até. Terceiro grau. Cuidado aqui, tá? Nesse caso, ele não é impedido, ele é suspeito. Tá? Suspeito. Toda vez que você é, encontrar alguma questão de prova dizendo que a pessoa é amiga íntima ou inimiga da parte, ela não pode atuar, é suspeição. Não é impedimento. Impedimento é quando é parente, cara. Parente. É, eu sou da comissão de processo administrativo que está processando a minha mãe. Mas minha mãe já se presume que eu vou de alguma forma interferir Subjetivamente daquele processo. Seja para ajudar minha mãe, a ah, minha mãe, que ela tem que fazer alguma coisa para ajudá-la. Ou então prejudicar. Se fosse, se fosse outra pessoa, eu até faria isso aqui em favor da minha mãe. Como é minha mãe, se eu fizer, vão falar. vão começar a fiar do meu nome. Não vou fazer. Eu estou prejudicando. Entendeu? Eu tenho que sair fora. Se for um parente, tem que sair fora. É impedimento. Suspeição é quando existe uma presunção de que você vai interferir de alguma forma. Mas não é absoluta. Tanto é que a pessoa que é impedida, ela tem que falar: eu sou impedido de participar desse processo. O suspeito não. Suspeito, alguém vai, quem está, em quem tá incomodado, que não concorda com aquele fato, vai ter que arguir aquela suspeição. Admitem-se no processo administrativo provas obtidas por meios ilícitos? É claro que não, né? Se a prova é ilícita, não há que se falar em utilização no processo. O processo administrativo caracteriza-se pelo informalismo ou pelo formalismo moderado, dispensando a solenidade e o rigor easbado na edição dos seus atos. Letim, é letra D. Então, o processo administrativo, gente, ele não vai exigir aquele formalismo, aquela rigidez, tem que ter presença de um advogado, tem que fazer. Não, cara, porque senão muita gente não vai participar do processo. Então, pessoas que não têm o conhecimento de jurídico também vão poder participar desse processo, por quê? Porque os atos são simples. De um requerimentozinho aqui, outro ali, auxílio do servidor. Acabou. Tem que ser simples. Certinho, tá? Não deixar esse formalismo exacerbado de lado. Letra E. Quando for necessária a prestação de informações ou a apresentação de provas pelos interessados ou terceiros, serão expedidas intimações para esse fim, claro, prescindindo-se, dispensando-se menção a data, prazo, forma e condições. Como assim, cara? Como é que eu vou dispensar data, prazo e forma? Não tem jeito, né? Isso é essencial numa intimação, até para que pessoas possam saber o que ela precisa fazer. Então isso é essencial. Então resposta letra D. E por último 54. As entidades da administração pública podem ser instituídas com personalidade jurídica de direito público ou de direito privado. Podemos destacar como exemplo de entidade administrativa instituída com personalidade jurídica de direito público quem? Empresa pública é direito privado. Sociedade de economia mista é direito privado. Fundação instituída com base no Código Civil é direito privado. Organização social nem faz parte da administração pública. É entidade paraestatal. Então, só sobrou agência reguladora, que é uma entidade de direito público. E por que é uma entidade de direito público? Porque a agência reguladora é uma espécie de autarquia. E as autarquias têm personalidade jurídica de direito público. Vai pegar pegadinha aí? Então a resposta realmente é a letra C de casa. Tá bem? Agora sim, terminamos, hein? Bons estudos, sucesso nessa jornada, muita dedicação, muito compromisso e muita fé nessa reta final de preparação. Qualquer dúvida, manda notícia, tá bem? Bons estudos e a gente se vê. Até mais. Corrente da dívida ativa tribu... da dívida ativa, tá? Então o um gabarito aí letra E. Pessoal, espero que vocês tenham ido bem. Prova chegando. Mantenho aí o, a, os votos de excelentes estudos. Qualquer dúvida, estou à disposição de vocês lá no Instagram. Beleza? Forte abraço. Até a próxima. Se a questão é fácil ou difícil. Mas se eu não tivesse estudado, com certeza eu não conseguiria. Tá? Então, gabarito, letra D de dado. D, D de dado. Pessoal, e aqui a gente finaliza a correção de mais. Um simulado de fundamentos, né? o terceiro simulado de fundamentos de auditoria governamental. A gente se encontra nos próximos simulados. Volto para continuar com a correção do cargo de nível médio e peço mais uma vez desculpas por aquele nosso não que faltou na nossa questão. Um grande abraço para vocês. Apenas regressões questões de organização da Controladoria Geral da União. Eu peguei esse nome, né? Organização. Fala pessoal, beleza? Professor Vinícius Nascimento aqui. Vamos então corrigir o simulado de AFA e do concurso de auditor da Controladoria-Geral da União. É, a professora Luciana Marinho fez as questões e deixou a meu cargo aí a correção. Eu vou ser bem direto, bem objetivo para você ganhar tempo nessa correção. Beleza? Vem comigo. Ó, 55. Na lei orçamentária anual doente que constou um artigo. Na LOA consta um artigo que autoriza a contratação de operação de crédito por antecipação de receita. Bom, futuros auditores da CGU já sabem, isso é exceção ao princípio da exclusividade. Não só a alteração da contratação de operação de crédito, mas o crédito suplementar também é uma exceção, né? Então, gabarito aí letra A. Beleza? 56, as afirmativas a seguir apresentam características da LOA, exceção de uma, assinale A. Letra A, serão acompanhadas, será acompanhada a LOA... Eita, quase que não vai. A LOA será acompanhada de medidas de compensação a renúncias de receita e ao aumento de despesa obrigatória de caráter continuado. Gente, isso daqui está correto, tá? Isso aqui está correto. Vale lembrar que ele quer a errada. Então, esse item aqui está certo. É o que consta lá no artigo 5 né? quinto inciso 2, da nossa LRF. Tá bom? Beleza? Show de bola! B. Todas as despesas relativas à dívida pública imobiliária contratual e as receitas que atenderão constarão na Lua. Perfeito, é isso mesmo. O item está certo. Artigo 5 parágrafo 1 Tá, quinto parágrafo primeiro da nossa LRF. Letra C, disparar sobre novos relativos a custos é o nosso gabarito. Isso está errado, né? Isso é tema da LDO, tá? E a letra D e a letra E estão corretas. Na letra D você vai encontrar lá no artigo 165, parágrafo quinto. Opa, aí parágrafo 5º da Constituição Federal de 88 e a letra E conterá anexo demonstrativo da compatibilidade da programação dos orçamentos, é artigo 5º inciso 1 da nossa LRF. Beleza? 57, um dos conteúdos previstos na LRF acerca da LDO refere-se à elaboração do anexo de riscos fiscais e das metas fiscais. O anexo das metas fiscais além de identificar metas anuais valores correntes constantes, relativos às receitas e despesas, resultado primário e nominal e montante da dívida pública para o exercício. Aqui se referindo para os dois seguintes apresenta também informação relativa à evolução do patrimônio líquido dos últimos três exercícios, tá? Artigo tá quarto parágrafo primeiro da LRF. Todas as outras demais alternativas, né? A alternativa B, né? A alternativa B. Ela trata do anexo de riscos fiscais. Na letra C, demonstrativo da compatibilidade e programação do orçamento, isso é da Lua, tá? Isso é da Lua. Medida de compensação de renúncia de receita também na Lua, tá? Tudo na Lua. Show? 58. De acordo com a Lei de Responsabilidade Fiscal, assinale a alternativa correta no que diz respeito ao planejamento do orçamento público, execução orçamentária e cumprimento das metas. Letra A. Todas as despesas relativas à dívida pública imobiliária contratual e as receitas que atenderão constarão na LOA. Tá? Constarão na LOA, artigo 5, parágrafo 1 da LRF. B. A LOA, além das competências constitucionais, disporá, disporá também sobre critério de limitação de forma e empenho. Não é a LOA, é LDO. Então, a letra B também está errada. Letra C. O resultado do Banco Central apurado após Constituição e Revisão das Reservas, constitui receita do tesouro. Se o resultado, obviamente, for positivo, é receita do tesouro. Se o resultado for negativo, né, aí será despesa do tesouro. Tá? Isso aqui você vai encontrar lá no artigo 7o da LRF. Até 60 dias após a publicação dos orçamentos. Nos termos que dispuseram a LDO, o Poder Executivo estabelecerá a programação orçamentária e cronograma. Execução mensal de desembolso não é, 30, não é 60, são 30 dias. E letra E, o impacto e o custo fiscal das operações realizadas pelo Bacen serão demonstradas trimestralmente. Trimestralmente. Beleza? 59, o montante arrecadado, os montantes arrecadados dentro do exercício financeiro que aumentam a disponibilidade são instrumentos de financiamento dos programas e ações orçamentárias. Porém, não provoca efeito sobre o PL, estamos falando de receita não efetiva. E receita não efetiva, a regra geral é a receita de capital. Né? A receita corrente é efetiva, salvo as receitas aí decorrente da dívida ativa tribu, da dívida ativa, tá? Então gabarito aí letra E. Pessoal, espero que vocês tenham ido bem, prova chegando. Mantenho aí o, a, os votos de excelentes estudos, qualquer dúvida estou à disposição de vocês lá no Instagram. Beleza? Forte abraço, até a próxima. Fala, pessoal. Vamos dar continuidade à correção do nosso terceiro simulado. De fundamentos de auditoria governamental para CGU. Pessoal, a gente se para vocês questões aí que tem a cara de prova. Espero que vocês tenham gostado e tenham acertado, né? Estudando aí pelos nossos materiais, materiais top, pessoal, top. O melhor material do mercado aí. Pode ter certeza que a gente vai acertar todas as questões. A gente espera, né? Que acerte todas as questões e vocês também vão, nesse sentido, de Gabaritar a nossa disciplina, tá? Vamos lá, pessoal. Controles internos da gestão apresenta o um processo que envolve um conjunto de regras, procedimentos, diretrizes, protocolos, rotinas de sistema informatizados, conferência e trâmites de documentos e informações operacionalizados de forma integrada pela administração, pelos gestores, corpo técnico de servidores e empregados dos órgãos e entidades da administração pública federal, destinados a enfrentar os riscos e a fornecer, e fornecer segurança razoável, de que na consecução de sua admissão da entidade, os seguintes objetivos gerais serão alcançados, exceto... Pessoal, é um tipo de questão muito recorrente na FGV, a gente aposta nisso, é muito... Se você historicamente fizer uma análise das questões de auditoria, vai encontrar várias então eu tenho uma, algo que tem uma determinada característica, ou seja, tem quatro itens, quatro alternativas que se enquadram em uma determinada característica, e ele quer exatamente a exceção. tá? Aspectos relacionados ao meu controle interno, que objetivos gerais deve ser alcançado. Vamos ver aqui. Execução ordenada, ética, economia, econômica, eficiente e eficaz das operações. tá ok. Cumprimento das obrigações e da accountability também. Cumprimento das leis e dos regulamentos também. Salvaguarda dos recursos para evitar perdas, mau uso e dano também. Agora, atestar o grau de eficácia dos negócios da entidade não está disposto, não está listado entre um dos objetivos gerais a ser alcançado pelos controles internos. Gabarito, letra E. Olha só como eu disse, tem quatro exatamente. A gente colocou até na mesma sequência. Cara de prova, se tem cara de prova, a gente tenta replicar na maioria dos simulados, em questões inéditas ou algo correlacionado aos nossos materiais. Gabarito letra E. Vamos para a próxima. Em relação às linhas de defesa da gestão prevista no referencial técnico da atividade de auditoria governamental, assinale a alternativa é correta. Pessoal, outra questão, é outra aposta da gente. As linhas de defesa da administração, as duas primeiras, a primeira e a segunda, relacionadas à autogestão, alta, à, alta à gestão como um todo e a terceira linha, a auditoria interna. A gente tem um mapa mental que resume muito bem o que cada uma tem envolvendo esses papéis. As três linhas de defesa é um modo é, eficaz, simples e eficaz de permitir um melhor controle e um melhor gerenciamento dos riscos da entidade como um todo. Por meio de definição de papéis aos atores, a administração, no caso, primeira e segunda linha de defesa, e a terceira a auditoria interna. Vamos ver aqui conforme o que tem disposto das linhas de defesa. Questão muito cara de prova isso aqui também, tanto na prova de fundamento, quanto também é nas, na parte que tem auditoria governamental. Foco aí, gente. Vamos lá. A segunda linha de defesa está situada na, no nível de gestão, é o nosso gabarito. A segunda linha de defesa é responsável por identificar, avaliar e controlar e mitigar risco. Não, é a primeira, não é a segunda. A terceira linha de defesa deve guiar o desenvolvimento e a implementação das políticas e procedimentos internos destinados a garantir as atividades sejam realizadas de acordo com métodos e objetivos da organização. Não, primeira. Vamos ver a... A letra D, a segunda linha de defesa contempla os controles internos. Não, a primeira. É a primeira. A primeira. A segunda linha de defesa é representada pela atividade de auditoria? Não, é a terceira. Pessoal, gabarito letra A. Letra A. Vamos para a próxima. A avaliação dos controles internos da gestão deve considerar os seguintes componentes: ambiente de controle, avaliação de risco, atividade de controle, informação e comunicação e atividade de monitoramento. Nesse contexto, o componente de controle interno, que representa um processo dinâmico e interativo, que visa identificar, analisar e avaliar os riscos relevantes que possam comprometer a integridade da unidade auditoria, a unidade auditada e o alcance das suas metas e dos seus objetivos institucionais. Pessoal, outra questão que tem muito cara de prova. Então, essa parte aqui a gente vai fazer uma correlação e vai lembrar que tem um assunto que não está previsto no edital, mas é um assunto que a FGV gosta demais, que é a estrutura do coso, coso 1 e coso 2, porque é replicado principalmente no coso 1. Nós temos cinco ambientes por controle interno, foram citados os cinco. É um tipo de questão manjada, um tipo de questão recorrente, não só na FGV como nas demais bancas. Eu tenho uma definição de um dos ambientes do meu controle interno e quer saber qual ele se refere é exatamente o que tem na alternativa letra B B avaliação de risco gabarito letra B aqui estão os cinco com suas definição esses referenciais esses normativos pedidos pela pela controladoria Geral da União o MoT que é o manual de orientações técnicas referencial teórico é a instrução normativa número 3 de 2017 das ambas da CGU, Pode ter certeza, eles replicam muitas informações que estão dispostas em uso normativo, principalmente algo relacionado, por exemplo, ao curso. Gabarito, letra B de bola, nós já já tínhamos falado. Auditoria interna governamental é uma atividade independente e objetiva a, a, e, é, e objetiva de avaliação e consultoria desenhada para adicionar valor e melhorar as operações de uma organização. Deve buscar as organizações públicas deve auxiliar as organizações públicas a realizar seus objetivos a partir da aplicação de uma abordagem sistemática para avaliação e melhorar a eficácia dos seguintes processos. Pessoal, também uma questãozinha. Então, como um todo, é, a, aqui temos a definição de auditoria interna. No finalzinho dela, tem que o objetivo é melhorar os processos. Processos de que? Governança. Gerenciamento de risco e controles. Gabarito, letra E. Controles internos. Exatamente o que tem na E. Vamos para a próxima. Avaliação que obtém e avalia evidências a respeito da eficiência e da eficácia dos, das atividades operacionais. De um objeto de auditoria fornecendo análises objetivas para auxiliar a administração a melhorar seu desempenho e suas operações, reduzir custos, facilitar a tomada de decisões e de medidas corretivas pelas partes. Esse é um tipo de avaliação, Pessoal, lembrar que a avaliação para você associar uma, algo que você conhece, certamente, a auditoria. Então, tipos de auditoria, tipo de avaliações. Quais são os três grandes tipos de auditoria governamental que nós temos nos principais normativos, segundo, por exemplo, a norma da Intosai, nós temos Avaliações ou auditorias do tipo financeira ou demonstrações financeiras ou contábeis. Nós temos a operacional de desempenho e a de conformidade ou complice. Ah, professor, então pode ser uma das três. Aí agora, se está dizendo que é uma avaliação, só pode ser uma das três. Então, não pode ser de sistema e não pode ser... Não é de desempenho? Perdão. Vamos ver aqui. Não é de sistema. Aí, se você financia, aí nós teremos o que? Compliance compliance e conformidade são sinônimos. Ah, professor, só tem a letra B ou a letra E? Financeira ou das demonstrações contábeis? Fala em demonstrações contábeis? Não, só pode ser desempenho. Desempenho operacional. Pessoal, eu ensino. A gente dá um jeito de você acertar a questão. Nós vamos caçar as palavras. Que associam a de desempenho, não pode esquecer, auditoria operacional ou avaliação operacional ou de desempenho. Tem que lembrar que são sinônimos. E aí a gente vai atrás do caça-palavra de auditorias. São os 10 da vida: economicidade, eficiência, eficácia, efetividade, ética. né Pode colocar? Pode. Está previsto em normas, nas NAGs norma de auditoria governamental aplicável ao controle externo a ética e a equidade. Bem como desempenho ou operações. Tem várias dessas palavrinhas aí espalhadas. Olha só: atividades operacionais, eficiência, eficácia, desempenho. Ave Maria, gente. É muito é muita, é muita muito caça palavras para não dizer que é de desempenho. Gabarito letra B. A banca pergunta e o mapa responde. Olha só, pessoal. Nós temos operacional. E aqui a gente tem desempenho, temos o que mais? Principalmente desempenho, né? Só uma palavrinha já, já é suficiente. Gabarito letra, letra B. Gabarito letra B. Vamos à próxima. O serviço de consultoria é uma atividade de auditoria interna governamental que consiste em assessoramento, aconselhamento e outros serviços relacionados à administração com a finalidade de respaldar as operações da unidade. O serviço de consultoria compreende diversas atividades, dentre as quais se inclui. Pessoal, aqui, assim como a gente viu os tipos de serviço de avaliação, agora, quais são os tipos de serviço de consultoria? Aí eu vou ter que lembrar, assessoramento, facilitação, treinamento. Tem alguma dessas? Professor, compliance é a mesma coisa de conformidade, mas está é, relacionada à avaliação, conforme a gente viu na questão anterior então não pode ser a letra A nem a letra B operacional de desempenho também é avaliação treinamento é a resposta financeira tá é a avaliação pessoal, esse tipo de questão já foi cobrado muito parecido a FGV já cobrou muito parecido é a cara da FGV ah, aí você pode dizer, mas como é facinho você com seu estudo com o direcionamento que a gente dá a você e com o estudo seu é que você consegue dizer se a questão é fácil ou difícil mas se eu não tivesse estudado, com certeza eu não conseguiria, tá? Então, gabarito letra D de dado, D, D de dado. Pessoal, e aqui a gente finaliza a correção de mais um simulado de fundamentos, é né? O terceiro simulado de fundamentos de auditoria governamental a gente se encontra nos próximos simulados questões de organização da Controladoria-Geral da União. Eu peguei esse nome, né? Organização da CGU, apesar de o nome da matéria ser CGU, organização, competência, sistemas estruturantes. É, nós montamos aqui cinco questões para nível superior, dez questões para técnico. As primeiras cinco questões são comuns, então quando você verificar aqui a nossa correção, você vai verificar que aqui no canto superior nós temos dois números: 71 é o número de técnico, 66 é o número do cargo superior. E eu vou nesse primeiro bloco comentando então as cinco primeiras questões, depois eu volto para um bloco só para as restantes. De técnico. Para quem vai fazer nível superior, eu também recomendo que busque as demais questões de técnico, porque daí você já tem um pouquinho mais de conteúdo para dar uma treinada. Vamos para o nosso quadro, então, comentário da questão 71 ou 66, a depender do seu cargo. Em relação às áreas de competência da CGU, nos termos da Lei 13844, assinale a opção correta, letra A. A CGU não possui competência para instaurar processos administrativos. Mas somente para requisitar a instauração pela autoridade responsável em caso de atrasos injustificados. Na verdade, se a gente pegar lá o artigo 51, inciso 3, ele fala que a CGU tem competência para a instauração de processos e procedimentos a seu cargo com a constituição de, comiss de comissões. Inclusive, a CGU pode requisitar servidores para composição dessas comissões. Então, a letra A está errada porque a CGU possui, de fato, competência para esse tipo de instauração. Letra B, no âmbito de sua competência, a CGU é competente para dar andamento a representações e a denúncias fundamentadas relativas à lesão ou à ameaça de lesão ao patrimônio público. Essa competência está lá no artigo 51, parágrafo 1, que diz que a CGU tem competência para dar andamento a representações ou denúncias relativas à lesão ou ameaça de lesão ao patrimônio público e, e velar também para o seu integral deslinde. Então, a letra B acaba sendo o gabarito dessa nossa questão. Letra C, é vedada a vocação de processo em curso por parte da CGU ou a aplicação de penalidades, mesmo nos casos em que haja omissão da autoridade competente, sob pena de um órgão de controle substituir o gestor em suas prerrogativas. Na verdade, a CGU pode avocar processos já instaurados, pode instaurar processos em algumas situações e pode também requisitar a instauração desse processo. Quando a própria, a própria CGU faz a instalação, a vocação desse processo, quando o processo está com a CGU, inclusive existe a possibilidade de aplicação de penalidades pelo Ministro de Estado ou pelo Corregedor-Geral da União. Então, por isso que a letra C está errada, porque não é vedada a vocação de processo, conforme nós estamos analisando. É facultada a CGU instaurar processos de improbidade administrativa independentemente da ocorrência de lesão ou ameaça de lesão ao patrimônio público, em concorrência com a AGU. Primeiro a gente tem que entender que esses processos que nós estamos falando não é a ação de improbidade propriamente dita, mas os processos administrativos de apuração do ato de improbidade, aquele inquérito administrativo. Isso a CGU tem de fato competência para fazer a instauração, mas isso é uma competência da CGU e não da Advocacia Geral da União. Então não existe essa concorrência em relação a essa atribuição, por isso que a letra D está errada. Letra E, vou colocar aqui a concorrência que está errada, né? Letra E fala que constitui a área de competência da CGU, a execução de atividades de controladoria no âmbito da administração pública federal e estadual municipal. Isso aqui já está manjado, né? Você já sabe que é só no âmbito federal. Então, por isso que a letra E está errada, gabarito letra B na questão de número 71 ou 66. Vamos para a questão 72. O Sistema de Integridade Pública do Poder Executivo Federal foi instituído pelo decreto 10756, trazendo conceitos, objetivos e competências importantes a serem aplicados no âmbito de órgãos e das entidades da administração federal alta, direta, autárquica e fundacional. Acerca desse sistema, assinale a opção correta. A letra A fala para a gente que plano de integridade é um conjunto estruturado de medidas institucionais para prevenção, detecção, punição e remediação de práticas de corrupção e fraude, de irregularidades e de outros desvios éticos e de conduta. Galerinha, é importante quando você lê esses decretos, você percebe que assim, uns 60% do conteúdo ele é meio presumível. Mesmo sem ler a norma, você já conseguiria responder. Mas tem alguns outros pontos que eles podem nos confundir. O conceito de plano de integridade e de programa de integridade é um conceito que pode dar confusão a gente. O conceito que foi apresentado na questão é o conceito de programa de integridade. O plano é o plano que organiza as medidas de integridade a serem adotadas em determinado período de tempo, elaborado por uma unidade setorial do CIPEF e aprovado pela autoridade máxima do órgão da entidade. Isso aqui seria o plano de integridade. O conceito apresentado lá em cima é de programa de, de integridade, que é esse conjunto de medidas etc, e etc. Então, por isso está errada a letra A. Letra B. O CIPEF, apesar de coordenar e articular atividades relativas à integridade, não tem como objetivo o estabelecimento de padrões para as práticas e medidas de integridade. Né? Na verdade, o artigo 3, incisos 1 e 3, trazem sim a possibilidade de o CIPEF estabelecer padrões e práticas e medidas de integridade. Por isso que a letra B, que fala que não tem, está errada. Letra C. A Secretaria de Combate à Corrupção da CGU compõe o Cipef como órgão central. Isso aqui é uma pegadinha clássica, né? A Secretaria de Combate à Corrupção não é o órgão central do Cipef. O órgão central é a Secretaria de Transparência e Prevenção da Corrupção. Então são duas secretarias diferentes da CGU, por isso que a letra C, clássica, está errada. Letra D é composta a é competência das unidades setoriais do Cipef Coordenar a estruturação, a execução e o monitoramento de seus programas de integridade. Perfeito, né? Essa é uma das competências das unidades setoriais. Dentro de cada um dos seus é, programas de integridade, elas vão coordenar as atividades. Então, gabarito letra D na questão que estamos resolvendo. E a letra E fala: as unidades setoriais têm competência para realizar ações de comunicação e capacitação relacionadas à integridade, né? Essa competência de capacitação, ela é do órgão central e não das unidades setoriais, como falou aqui a assertiva, por isso que a letra E está errada, então questão 72 ou 67, gabarito letra D. Vamos para a questão de número 73, é competência da Ouvidoria Geral da União, nos termos do decreto 9681, subsidiar o ministro... Na verificação da consistência de dados contidos no relatório de gestão fiscal. Na nossa aula sobre o SFC, o Sistema Federal de Controle Interno, eu coloquei que a Secretaria Federal de Controle tem várias atribuições relacionadas ao cumprimento das disposições da Lei de Responsabilidade Fiscal, inclusive em relação ao relatório de gestão fiscal. Então a letra A está trazendo a competência da Secretaria Federal de Controle Interno. Fornecer informações sobre situação física e financeira de projetos constantes no orçamento, mesma coisa, execução de orçamento, Secretaria Federal de Controle. Promover capacitação em, termos, em temas relacionados à atividade de auditoria interna, auditoria e fiscalização, também Secretaria Federal de Controle. Produzir estatísticas do nível de satisfação dos usuários de serviços prestados no âmbito do Poder Executivo Federal. Aí sim. O, a ouvidoria geral, ela participa daquele programa da Lei 13.460, que trata da avaliação de serviços públicos. Ela tem essa atribuição sincera nesse contexto, então por isso que a letra D está correta. Monitorar e avaliar qualitativamente e quantitativamente processos de trabalho relativos à auditoria interna. Essa avaliação da auditoria interna, da Secretaria Federal de Controle. Então as letras A, B, C e E tratam todas de competências da Secretaria Federal de Controle Interno, só a letra D da Ouvidoria Geral da União. Questão 74. As atividades de correção do Poder Executivo Federal são organizadas na forma de sistema, nos termos do Decreto 5480. Acerca desse sistema, assinar a opção correta. Letra A. O sistema compreende apenas atividades relacionadas à apuração de irregularidades, não alcançando as atividades de prevenção. O sistema de correção ele alcança tanto as atividades de apuração quanto de prevenção. Né, de, da ocorrência de irregularidades. Por isso que a letra A está errada. Letra B. O Corregedor Geral da União é responsável por coordenar as atividades a cargo da Corregedoria Geral da União, mas lhe compete a aplicação de sanções, uma vez que essa atribuição pertence ao ministro da CGU. A gente vai ter que, entre aspas, anular essa questão, porque faltou um não, tá? Então, só para fins de aprendizagem, na letra B. Peço desculpas para vocês, é, mas não lhe compete a aplicação de sanções. Isso que eu quis dizer. Então, por isso que a letra B, ela acaba. Ela estaria. Vamos dizer assim: na forma como eu montei, a letra B estaria errada, porque deveria ter assim, ó, mas não lhe compete a aplicação de sanções. Por isso, ela ficaria errada. Como ficou um tema dúbio, aí eu tenho que anular a nossa questão de número 74, que faltou um não ali na digitação. Peço desculpas para todos vocês, tá? É, letra C. Os instrumentos hábeis para a realização da atividade de correção são a sindicância, o processo administrativo disciplinar, enquanto a investigação preliminar não é instrumento da atividade correcional, uma vez que não se destina à aplicação de sanções, tá? A letra C está errada porque os nossos instrumentos estão lá no artigo 1 parágrafo 2 são a investigação preliminar, a inspeção, a sindicância, o processo administrativo geral, além do próprio processo é, administrativo disciplinar e da sindicância. Todos esses são instrumentos. Ele fala que ainda justificativa é que não se destina à aplicação de sanções. Nós temos duas categorias de procedimentos correcionais. Nós temos os procedimentos contraditórios ou sancionatórios que são aqueles que permitem a aplicação de penalidades e nós temos os procedimentos instrutórios ou apuratórios que são aqueles que não servem ou meramente investigativos que são aqueles que não servem para aplicação de penalidades então o fato de não servir para aplicar pena não torna a não deixa de ser um instrumento de correção tá é, só ali na letra b voltando então né aquele mais lhe compete lembrando que tanto o corregedor quanto o ministro da CGO tem competência para aplicar sanções. O ministro da CGO aplica as penas mais graves, ou a verdade, qualquer penalidade, ao passo que o corregedor-geral da União aplica a suspensão até 30 dias e a advertência. Tá? Então isso ficou um erro na nossa questão B. Letra E. As unidades setoriais do sistema não se sujeitam à orientação normativa do órgão central. Se sujeitam sim, né? até a atividade do órgão central fazer essa orientação. A CGU integra o sistema de correção como órgão central por meio da Corregedoria Geral da União. Né? A CGU é o órgão central e a Corregedoria é quem exerce as suas atribuições, conforme nós podemos observar lá no artigo 2º, é, inciso 1, do nosso decreto 5.480. Então o gabarito dessa questão é a alternativa E, porém eu vou promover a anulação, tendo em vista que a letra B ficou dúbia, né? ficou, a letra B ficou faltando um não, aqui no meio, tá? Então se você marcou letra B ou se marcou letra E, tudo bem. Vamos avançar agora para a questão 75. Decreto 549492 de 2018, que institui o Sistema de Ouvidoria do Poder Executivo Federal, não se aplica. Letra A: aos órgãos da administração pública federal direta, às entidades para estatais. Opa, tá aqui já o nosso gabarito, tá? Pessoal, o sistema de ouvidoria ele se aplica à administração direta, autárquica e fundacional e às empresas estatais. Antes ele não se aplicava às empresas estatais independentes, mas o decreto foi alterado no ano passado. Então agora ele se aplica à empresa estatal, ainda que seja exploradora de atividade econômica. Então ele se aplica à administração direta, isso no âmbito federal, né? Administração direta federal, autárquica, fundacional e empresa estatal, mesmo que seja exploradora de atividade econômica. Na prática ela pode ser também uma empresa estatal dependente ou independente. O caso da independente só tem uma exceção lá no artigo 16 que deixa um grupo de empresas estatais independentes de fora. Agora, a entidade paraestatal, a estatal é uma entidade privada, não faz parte da administração pública. Literalmente, elas não estão abrangidas pelo decreto 9492 e por isso que o gabarito dessa questão 75 é a letra B. E com isso nós fechamos aqui as questões do cargo de nível superior. Me despeço da galera do nível superior e já volto para continuar com a correção do cargo. De nível médio, e peço mais uma vez desculpas por aquele nosso não que faltou na nossa questão. Um grande abraço para vocês! Oi, gente. Meu nome é Manuel Gouveia, sou professora de informática aqui no Estratégia. E nós vamos conferir agora o nosso simulado para a CGU da parte de ciência de dados. Perfeito, é edital gostosinho nessa área, né? Vocês curtiram? Eu super curti. Vamos dar uma olhada, ver o que, é que vocês acharam aí. Então, olha só o que é que nós temos. Primeira questão. Ao tratarmos de aprendizado de máquina, temos três tipos básicos. Então, questãozinha de elemento básico, de, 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 de conceito básico, é certeza na sua prova, tá? Então, o que é que nós vamos ter aqui? Nós temos que nós temos o aprendizado supervisionado, nós temos o aprendizado não supervisionado, e nós temos o aprendizado por refúgio, perfeito? Então, são os três tipos básicos. Decorebinha, né? Então, assim sendo, resposta de cara, letra C. Próxima questão. Com relação à PNL, analise. A PNL tem perdido a sua importância, visto que soluções de Big Data têm sido cada vez mais usadas no mundo corporativo. Pelo contrário, né? PNL tem aumentado a importância, exatamente para que a máquina processe o máximo possível do linguagem natural chegue o máximo possível próximo do homem e a gente tem aí uma velocidade ainda maior de processamento com volume de dados maior. Então, aumentada a importância. A PNL não pode ser considerada um ramo da IA, pois trabalha com dados estruturados e de fácil interpretação. Óbvio que não, né? Então aqui a gente está trabalhando com linguagem humana, imagina, estruturada e de fácil interpretação. Ha, ha, ha. A comunicação humana máquina tem perdido a importância no mundo moderno, visto que a tendência é que as máquinas façam cada vez mais o trabalho sozinhas. Aquilo que a gente vive dizendo na IA, né? A máquina não faz nada sozinha, ela só faz o que eu mando, né? A PNL utiliza diversas técnicas como métodos estatísticos, learning machine, abordagens algoritmas e baseadas em regra. Perfeito. É exatamente isso que a PNL faz. A PNL representa a parte da IA que realiza o mapeamento de linguagem de máquina para a linguagem de alto nível. Contrário, né? A gente tem aqui a linguagem humana sendo mapeada aí o máximo possível para a linguagem de máquina. Então, resposta letra D. Próxima questão. Sobre soluções de Big, de big Data. Realiza Realizam um mapeamento de dados estruturados para não estruturados? Contrário, né? Então, errado. Realizam um mapeamento de dados não estruturados para estruturados? Exatamente a resposta. Trabalham com base de dados de tamanho médio ou pequeno? Não. Trabalham com um grande volume de dados. Trabalham apenas com dados semi-estruturados? Também não. Manipulam apenas dados normalizados? Ha, ha, ha né? Grande volume de dados não estruturados, normalização é algo que nem se sonha aqui no Big Data. Então, resposta letra a, B. Próxima questão. Analise as alternativas a seguir e marque a correta. O volume do Big Data diz respeito à grande quantidade de dados gerados por segundo. Corretíssimo, o volume é exatamente isso, né? Mas vamos ler o resto? A velocidade diz respeito à necessidade de baixa velocidade de processamento. Não, a velocidade diz respeito à grande velocidade com a qual os dados, é gerar, os dados são gerados, né? Veracidade diz respeito à capacidade de novas assertivas. Não. A veracidade é a garantia de que o dado é verdadeiro. A variedade diz respeito ao fato de ele lidar apenas com dados estruturados. Nada a ver, né? Variedade é exatamente o grande volume e diversidade de dados. E o valor refere-se ao fato de ele lidar com dados de menor importância para o negócio da empresa. Ora, eu vou gastar horrores montando uma solução de Big Data para lidar com um dado que é de menor importância para a empresa? Claro que não. Então, resposta de fato, letra A. Próxima questão. Analise as alternativas a seguir e marque a correta. A ingestão de dados funciona apenas para os dados em load? Não, né? tanto tem o lote como tem o stream. A ingestão de dados funciona apenas para os dados em stream, também não. A ingestão de dados em lote é útil quando os dados são sensíveis ao tempo. Aí aqui deveria ser o stream, né? A ingestão de dados em stream deve ser adotada em intervalos agendados e de forma recorrente. Aí já é a ingestão em lote. A ingestão de dados pode absorver dados de diversas pontos e transferidos para uma base onde podem ser depositados e analisados. É exatamente essa a intenção da ingestão de dados. Seja ela feita de que forma for. Então, resposta correta, letra E. Próxima questão. Das letras abaixo, marque aquela que não é um nome de variável válido no Python. Qual seria aqui? Resposta letra B. Variável não pode começar com números no Python. Beleza? Questãozinha aí, delícia. Lembra que ela é case sensitive, hein? Esquece não. Sobre data clean. Não deve ser utilizada em grandes negócios, pois pode ser considerada como uma etapa desnecessária para a tomada de decisão. Ora, mas se a limpeza dos dados é exatamente para que eu possa refinar esses dados e melhorar a qualidade da minha tomada de decisão, né? Então, errada a letra é uma técnica muito usada pelos bancos de dados no processamento de dados estruturados. Corretíssimo sim? Não. Então, o que é que a gente vai ter aqui? A gente vai ter que essa técnica, ela é o quê? Ela é usada para o processamento de dados principalmente não estruturados, né? Deve ser adotada para todas as soluções de pequeno volume. Pequeno volume, geralmente eu não tenho que fazer limpeza de dados e nem seria para todas as soluções. Consiste em um processo de eliminação de dados inválidos, sujos ou pouco informativos? É exatamente para isso que serve a limpeza de dados, né? Exige a montagem e criação de uma outra base de dados para o seu armazenamento? Não necessariamente. Então, resposta letra D. Próxima questão. São técnicas utilizadas no aprendizado de máquina. Então, nós temos regressão, classificação e agrupamento? Temos, né? Pode ser nossa resposta. Temos apenas regressão, classificação e agrupamento? Não. Também tem associação, por exemplo, né? Apenas regressão e classificação? Não. Apenas associação e classificação? Não. Não existem técnicas ainda claramente definidas. Então, de fato, resposta é a letra A. Perfeito? Show de bola? E aí? Vocês gostaram? Tranquilo, espero que vocês tenham gostado. Já sabem qualquer coisa, manda mensagem lá no direct do Insta, que a gente vai estar te respondendo com o maior prazer. Show? Então, muito obrigada pela presença de vocês e a gente se encontra em breve aí nos nossos próximos passos. Tchauzinho, gente! Fala Caneta Preta, correção aqui do nosso simulado para a uh, CGU Auditor de Desenvolvimento, primeiro que a gente está fazendo aqui pelo Estratégia, tá? Antes de mais nada, siga a gente aqui, canetas.pretas no uh, Instagram e no arroba canetas pretas no Telegram, tá? Bom, é, pesquisa também lá no podcast por Rafael Lacerda que você vai ver aulas nossas em áudio, Beleza? Bom, vamos lá para o simulado. Oito questõezinhas sobre arquitetura baseada em cloud. A arquitetura baseada em microservices é ideal para cloud por possuir alto acoplamento. Errado, né? Baixo acoplamento, né? Para listar todos os pods do namespace default do Kubernetes, basta usar o comando kubectl get pods. É isso aí mesmo, tá? E aí, se você quer especificar o um namespace, passa o "-n", aqui, tá? Em um docfile só é permitido uma cláusula from. Errado. Application servers como JBoss, WideFly, WebLogic, WebSphere são mais adequados aos containers do que o Spring Boot, é justamente o contrário, tá? Spring Boot é mais adequado aos containers do que esses application servers. Não é uma boa prática executar aplicações front-end baseadas em Vue utilizando container Docker rodando em cloud? Não, é, pode sim, tá? Você pode colocar uma aplicação Vue ali dentro do Nginx e não tem nenhum problema, beleza? Questão 2. Em um repositório Git, o comando git tag listou o seguinte. Qual comando deve ser executado para listar apenas as tags da versão 2.0.0? Ou seja, você tem que fazer um filtro ali, né? Para fazer somente esse filtro aqui, a letra D é o git tag L de list ou menos list, tá? Questão bem difícil. Tá? Ah, o código seguinte utiliza uma função recursiva em Python, e Python terá como saída... Né? Qual vai ser a saída desse código aí? Né? Então, erro de compilação, erro de execução, imprimirá de 10 a 0, 0 a 10 ou nenhuma das anteriores. Né? Na verdade, isso aqui vai dar um erro de compilação, porque não existe o pós-incremento no Python, beleza? Ou pós-decremento no Python. Então, dá erro de compilação, letra A. CSS, a respeito do código que define o estilo de um comportamento HTML, tem que ser postado inline no documento. Não, pode ser fora, inline né, ou uh, dentro do documento HTML. Margens são usadas para uh, criar espaços ao redor dos elementos fora da borda. É isso aí mesmo. E padding é utilizado para criar espaços ao redor do conteúdo do elemento. É isso aí mesmo, letra C. Tá? Qual ferramenta em Python é utilizada para facilitar o gerenciamento de pacotes e que automaticamente cria e gerencia as dependências através do arquivo Pipfile, além de fornecer insights através de, do gráfico de gestão de dependências, né? Isso aqui é o pipenv, tá? Para saber todo esse histórico de gerenciamento de, de, de ferramentas que faz o gerenciamento de dependências no Python, eu coloquei esse artigo aqui que é bem legal, tá bom? Vai desde o Requirements.txt, passando pelo PIP, e afins, tá? Código em ECMAScript terá como saída a sorte, né? Aqui vai ser letra A, porque sorte é uma função do ECMAScript 2021, tá? Porém, ele pega os números e transforma para string, por isso que aqui o 1 vem antes, tá? É uma peguinha bem safada essa questão aí, mas é a real, tá? Letra A aí. O código Java abaixo terá como saída. Então, eu fiz um código Java, fiz uma lista, coloquei os elementos, aí depois eu chamei list.stream.collect, agrupei todos esses elementos, então eu fiz um agrupamento, por o quê? O, a chave vai ser o valor que está nesses elementos. E o value né, é, vai ser a quantidade de referências que tem a esses elementos. Então, aqui no caso vai ficar hello. 2 e o word 1. Um, tá? Esse function index aqui, ele pega o valor do elemento. Como é uma lista de string, ele pega a, pega a própria string. Tá? Então, nesse caso aqui, ó, letra C, vai sair esse elemento aqui com chave valor, sendo chave: hello, 2 e o word 1. Um, 8. Tá? Assinale a alternativa correta. DevOps é a combinação de filosofias culturais, práticas e ferramentas que aumentam a capacidade de uma empresa distribuir aplicativos e serviços em alta velocidade. É isso aí mesmo. A integração contínua é a combinação de um conjunto de ferramentas que permite o desenvolvedor entregar um código-fonte no repositório de versionamento, disparar um processo de construção para gerar um artefato binário e, por fim, disponibilizá-lo automaticamente em produção, fazendo entregas contínuas. Disponibilizar automaticamente em produção não faz parte da integração contínua, não é o continuous integration, mas sim um continuous delivery, tá? Então, o errado está aqui. ops é uma, uma substituição ao termo DevOps e tem como foco principal a segurança. Não é uma substituição ao termo DevOps, o termo DevOps continua sendo utilizado, mas DevSecOps é um incremento e diz que a segurança também deve ser considerada, mas também não deve ser o foco principal. Deve, sec, ops, devem todas serem consideradas desde o começo do processo, beleza? Por isso aqui, letra A, legal? Bom, é isso, siga a gente lá, canetas.pretas, tanto no Telegram quanto no Instagram, beleza? Valeu! Oi, gente! Meu nome é Manoel Gouveia, sou professora de informática aqui no Estratégia, e hoje nós vamos conferir o nosso simulado para CGU. Da parte de banco de dados. Vamos comigo? Vocês gostaram? É bem a cara do que você deve encontrar na prova, tá? Não espera sim, coisas absurdas, não. A média é mais ou menos esse o nível das questões, tá bem? Então vamos lá comigo, vamos ver o que é que vocês acharam. O que é que temos? Primeira questão: Um sistema de informação está sujeito a falhas durante a execução de uma transação. Caso haja uma falha geral do sistema no meio de uma transação, e o banco de dados não seja capaz de voltar ao estado original dos dados antes da falha, falamos que ocorreu um problema de. Então, essa é uma característica típica de que? De atomicidade. Então lembrar que a transação ela é atômica. Ela tem que acontecer do começo até o fim. Se por um motivo qualquer a transação foi interrompida, tem que ser feito o rollback, tá? Não pode ser feito comito de metade da transação. Perfeito? Então, primeira característica. Lembrar que a transação ela é atômica. Perfeito? Próxima questão. Das letras abaixo, marque aquela que não representa uma característica do DW. Não representa uma característica do Dator House. Data House é orientado por assunto? Sim. Eu faço DW para um determinado assunto especificado. O DW é um conjunto de regras que resolve um determinado problema? Não. Ele não é um conjunto de regras. Ele é um conjunto de dados integrados entre si, né? Ele é não volátil? Não volátil. Então lembrar que o DW não muda, né? Ele vai ser ali, ele vai ser carregado e ele não pode ser alterado. E a é variante no tempo. Por quê? Porque ele faz o registro de cada momento ali daquela situação do banco então o que de fato não é uma característica do Dw é seu conjunto de regras para um determinado problema perfeito próxima questão sobre a TL apresenta extração e carga obrigatórias no processo e transformações opcionais verdadeiro né o Ttl é o que extração transformação e carga load né então aqui, ó, a extração e a carga elas são obrigatórias. As transformações, elas são opcionais. Podem acontecer caso haja necessidade. Então, pode ser nossa resposta. Apresenta extração e carga opcionais e transformações obrigatórias? Não, contrário, né? Realiza a carga obrigatoriamente de uma base de origem para uma base de destino? Não, pode ter uma ou mais bases de origem. E converter para uma ou mais bases de destino. É a parte mais simples e exige o menor esforço no desenvolvimento do DW. Contrário, né? A parte mais complexa, que exige mais esforço e que vai ser aqui fundamental para o resultado. Não executa transformações, como por exemplo, corrigir erros de integridade, porque os dados devem ser mantidos como os originais. Claro não, claro que não. Caso as transformações sejam necessárias, elas devem ocorrer. Com todas as etapas necessárias para que o DW atenda ao, ao, ao solicitado, né? O objetivo para o qual foi especificado. Então, resposta de fato, letra A. Próxima questão. Nas letras abaixo, assinale que contém as categorias válidas de comandos SQL. Bem fácil essa, né? Mas aparece assim na prova, tá? Fica de boa. Então, o que é que nós vamos ter? Nós vamos ter o DML, que é o manipulation, manipulação de dados, o DDL, que é o de definição de dados, e o DCL, que é o de controle, né? Então aqui nós vamos ter como resposta a letra C, bem teórico esse aí, sem muito o que discutir. Eles amam, tá? A questão de DML, DDL e DCL, batatal. Aí nós temos, próxima questão. Um usuário deseja obter a listagem de nomes de funcionários não repetidos da CGU. Para isso, ele acessará a tabela servidor e usará o campo nome. Qual das letras abaixo? E indica a sintaxe correta do comando. Ora, se eu quero os funcionários não repetidos, qual é a tag que eu vou usar? Distinct, né? Então, sabedor disso. Já matamos a questão. Respostazinha, letra E. Qual é a chave para a gente matar funcionários não repetidos? Perfeito? Próxima questão. Das letras abaixo, marque a que não representa uma característica básica de um banco de dados relacional. Não representa. O banco de dados ap apresenta natureza de autodescrição? Sim. As regras para definição do banco já vem definidas junto com o próprio banco. Isolamento de programas de dados e abstração de dados, super importante, né? Então eu tenho meu banco de dados completamente isolado das demais camadas, super importante. Suporte a múltiplas visões de dados. Nós temos aqui que setores diferentes podem observar os dados de acordo com seus critérios. Então, também corretíssimo. Compartilhamento de dados e processamento de transações. Então, o banco oferecer recursos para que nós possamos ter aí compartilhamento de dados ou de transações sem que um interfira no desempenho da outra. Então, também super correto. E o banco de dados relacional, ele deve ter redundância de dados? Não, né? É para isso que nós temos todas as formas normais, exatamente para que nós tenhamos o um mínimo possível de redundância. Então resposta letra E. Observe que ela estava falando do banco de dados relacional, tá? Próxima questão: sobre as QL analise. Um dos comandos do DML é o update verdadeiro, né? Manipulação de dados. Então, update, delete, select, né? Create delete são comandos do DCL, none none não. Create delete. Aqui é, nós temos um. De DDL e outro de DML, né? O ALTER e o DROP são comandos DDL? Corretíssimo. Então, corretos 1 um e 3, letra A. Perfeito? Quer dizer, desculpa, letra D. Marca D e fala A. Próxima questão. Nas letras abaixo, marque aquela que não é um elemento básico, do w Core, padrão de metadados usado para informações digitais. Então, qual é o que não faz parte dos 15 elementos básicos do DC? que é que nós temos? O owner, né? Proprietário, não faz parte. Título faz? Faz. Formato? Sim. Data? Sim. Relation? Sim. Qual é o único que não faz parte, que não é um elemento básico do DC dentre os listados? O owner. Então, resposta letra. Perfeito, show de bola. E aí, vocês gostaram? Tudo tranquilo? Espero que vocês tenham gostado, espero que tenham arrebentado, tá? Lembrando que qualquer dúvida manda mensagem para mim lá no direct do Insta, tá? Tô lá disponível para vocês para que a gente possa caminhar junto aí até a sua nomeação show. Então, obrigadão pela presença, pela participação e até o nosso próximo encontro. Tchauzinhos. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma aula do Estratégia Concursos. Eu sou o professor Fernando Pedrosa e hoje nós vamos corrigir o simulado da CGU. Para mim ficaram os assuntos de infraestrutura tecnológica, que apesar do nome estranho, se você olhar no edital da CGU, basicamente engloba os assuntos de gerenciamento de serviços baseado na ITU4 e contratações de TI baseado na IN01 2019 e suas atualizações. Então é sobre isso que a gente vai corrigir, comentar e fazer essas questões aqui, pessoal, é do simulado de vocês, beleza? Sobre prática, sobre a prática de controle de mudanças na ITIL 4. Então na ITIL 4, a gente tem 34 práticas de gerenciamento divididas em três categorias. A gente tem a categoria de gerenciamento geral, gerenciamento de serviços, gerenciamento técnico. Controle de mudanças é uma das práticas da categoria de gerenciamento de serviços, uma velha conhecida nossa já existia nas versões anteriores do modelo. Vamos ver o que, é que a questão tá falando. A gente tem que achar a alternativa correta. Letra A: mudança é a adição, modificação ou remoção de qualquer coisa que possa ter um efeito direto apenas nos serviços. Errada essa letra A, porque na verdade. De acordo com o glossário da ITIL, a mudança ela é a modificação, remoção ou adição de qualquer coisa que possa ter um impacto direto ou indireto nos serviços. Então, impactos indiretos também são considerados como mudanças. Vamos ver a letra B. Mudanças padrão são aquelas que precisam ser programadas, avaliadas e autorizadas após um processo. Não. Mudança padrão é aquela de baixo risco, pré-aprovada, que você não precisa ficar analisando toda vez. Essa letra B é a mudança normal, não a mudança padrão. A mudança padrão é standard change, é aquela pré-aprovada. O que a letra B falou foi a normal change, a mudança normal. Letra C: Mudanças normais são pré-autorizadas e de baixo risco. Então você vê, né, que tá trocada. A letra B tá trocada com a letra C, porque a letra C agora é que tá falando de mudança padrão. E a letra B é que falava de mudança normal, né, se fosse correto. Estão trocadas essas duas letras, por isso que as duas estão erradas. Vamos ver a letra D. Enquanto a prática de gerenciamento de mudança organizacional foca nos aspectos humanos das mudanças, o controle de mudanças é focado nas mudanças em produtos e serviços. Aí, está certa a letra D, é o gabarito da nossa questão, porque existe uma outra prática, chamada gerenciamento de mudança organizacional, que é anterior aos serviços é da categoria de gerenciamento geral. Tem a ver com toda a organização, tem a ver com fatores administrativos, e foca realmente nessa mudança de comportamento, de cultura da própria organização, ou seja, nos aspectos humanos, realmente. Então, enquanto a prática de gerenciamento organizacional foca nos aspectos organizacionais, né, aspectos humanos das mudanças, o controle de mudanças é focado nos serviços, verdadeira a letra D. O erro da letra é a pessoa ou grupo responsável pela autorização de mudança na AIT 4 é conhecido como comitê de mudanças. Não, é conhecido como autoridade de mudanças. Tá? O, o termo do glossário para o grupo responsável por analisar e autorizar mudanças é autoridade de mudanças e não comitê de mudanças. A 4 é baseada em um modelo de quatro dimensões. Assinale a alternativa que lista as quatro dimensões corretamente. Então, a gente sabe, pessoal, que esses assuntos de gestão e governança eles são altamente estruturados. Então, essas estruturas dos modelos caem bastante em prova, você tem que saber. Uma dessas estruturas da Aito é o modelo de quatro dimensões. E a Aito diz o seguinte: para propiciar a abordagem holística, ou seja, a visão do todo dos serviços, você precisa considerar quatro dimensões: organizações e pessoas, que é o aspecto humano, informação e tecnologia, que é o aspecto técnico. Parceiros e fornecedores, que são o ecossistema de serviços, e fluxos de valor e processos, que é o aspecto dinâmico de como o trabalho acontece. Então, letra A foi exatamente o que eu citei: modelo de quatro dimensões da arte Tem que saber quais são as quatro dimensões, são essas que eu citei: organizações e pessoas, informação e tecnologia, parceiros e fornecedores, fluxos de valor e processos. Juntos, eles vão te dar a visão holística do modelo. Vamos lá. O que esse é gerenciamento na ITIL 4 são divididas em três categorias, como eu já expliquei a vocês. Gerenciamento geral, gerenciamento de serviços e gerenciamento técnico. Gerenciamento geral é anterior à TI, lida com questões administrativas da própria organização. Gerenciamento de serviços são específicas de serviço, aquelas velhas conhecidas nossas, incidentes, problemas, mudanças, continuidade disponibilidade, capacidade, nível de serviço. E gerenciamento técnico, aí são apenas Três práticas específicas de TI, mesmo. São então, coisas de TI. As três práticas de gerenciamento técnico são, basicamente, desenvolvimento de software, infra e a parte de implantação. Então, letra E. Todas as outras, pessoal, eu não vou nem passar por elas, está no comentário aí é, da resolução escrita do simulado para vocês. Todas as outras alternativas embaralham as opções e citam práticas de outras categorias. A única alternativa que cita as três práticas, ou são apenas três, da categoria de gerenciamento técnico é a letra E, então desenvolvimento e gerenciamento de software, gerenciamento de infraestrutura e plataformas, que é onde tem aquelas tecnologias inovadoras na IT, como chatbot, inteligência artificial, nuvem e assim por diante, e gestão de implantação, que é quem realmente coloca os pacotes de trabalho no seu ambiente alvo. Letra E a resposta dessa a questão. Todas as outras alternativas citam práticas de outras categorias, mais ou menos. Está lá no comentário escrito para vocês o que é cada uma delas. Agora a gente trocou de assunto. Falei para vocês que essa parte de infraestrutura tecnológica da CGU é basicamente ITU e contratações de TI. Vamos falar sobre contratações de TI baseadas na IN01 de 2019. Sobre o artigo 2o da IN01 de 2019, e define um conjunto de termos, assinale a opção correta. Letra A. Solução de TI é um conjunto de bens e ou serviços que executam processos de negócio. Não que executam, que apoiam processos de negócio. Por isso que essa letra A está errada. Letra B processo de negócio são atividades e comportamentos executados por pessoas ou máquinas que entregam valor para o cidadão ou apoiam outros processos de suporte ou de gerenciamento do órgão ou entidade aí sim a letra B está certa e nesse caso eu tenho como um processo de negócio algo que pode ser executado ok por pessoas ou máquinas pode ser algo automatizado ou pode ser algo manual mas que entrega valor diretamente para o cidadão porque o que entrega valor para o cidadão, pessoal, não são processos meio, são processos de negócio, é a razão de ser da sua organização. A letra B definiu corretamente esse termo. Vamos ver o erro das outras. Critérios de aceitação são parâmetros subjetivos, não. Parâmetros objetivos, que podem ser medidos, acompanhados, mensurados. Por isso que essa letra C está errada. São parâmetros objetivos. Letra D, a área requisitante é uma unidade do órgão ou entidade que demanda uma contratação de solução de TI, mas não pode ser a própria área de TI. Pode. A gente viu isso na nossa aula teórica. A própria área de TI, para soluções muito técnicas, como virtualização, banco de dados, soluções técnicas da própria área de TI, a área de TI pode ser. Acumulando, ela pode aparecer acumulando o papel de área requisitante também. É uma exceção, tem que ser justificado, mas em determinados casos se justifica. Então, pode ser. E letra E, requisitos são um conjunto de características e especificações necessárias para definir o termo de referência. Não, para definir a própria solução. O termo de referência é o que você vai usar como base para o edital da contratação. Ele tem, entre outras coisas, requisitos. Mas os requisitos são conjuntos de características e especificações da solução de TI e não do termo de referência. Beleza? Então, letra B, a resposta a essa questão. Vamos para a próxima. Sobre os atores participantes da IN01 de 2019, aqueles integrantes do planejamento, os fiscais, da execução, vamos lá. Letra A. A equipe de planejamento da contratação é composta pelos fiscais, requisitante técnico e administrativo. Equipe de planejamento, pessoal, não tem fiscal, tem integrante. Integrante requisitante, integrante técnico e integrante administrativo. Errado a letra A. Mesma coisa a letra B. Ó, a equipe de fiscalização, aí sim tem fiscais e não integrantes. São os fiscais requisitantes, fiscal técnico e fiscal administrativo. Ou seja, o que, é que eu estou querendo dizer aqui? A letra A está trocada com a letra B e vice-versa. Por isso que as duas estão erradas. Letra C. Preposto é um representante do órgão responsável. Não, preposto não é um representante do órgão. O representante do órgão é o gestor do contrato. Preposto é um representante da empresa contratada que vai servir como ponto de contato de interlocução entre o órgão da administração pública e a empresa contratada. Mas o preposto é um representante da empresa contratada. Então, falsa a letra C por causa disso. Letra D. O gestor do contrato. Entre outras responsabilidades, é responsável pelo encaminhamento das demandas de correção à contratada e encaminhamento de indicação indicação de glosas e sanções para a área administrativa. Verdadeira letra D. O gestor do contrato tem atribuições gerenciais. Ele é o representante do órgão da administração pública que vai ser responsável por gerenciar esse fluxo do dia a dia de um contrato. Como, por exemplo, encaminhamento de demandas, como por exemplo a parte administrativa. Junto à área administrativa, como eu quero renovar o contrato, eu quero aplicar uma multa, uma glosa, uma sanção. Quem realmente encaminha essas coisas é o gestor do contrato, um representante do órgão da administração pública. Verdadeira letra D. Qual é o erro da letra E? Na etapa de planejamento da contratação, eu posso acumular os três papéis, requisitante, técnico e administrativo, numa pessoa só. Não. Pode ser o papel de requisitante e técnico acumulados, esses papéis. Caso tenha justificativa apropriada, requisitante, técnico e administrativo, ou seja, os três ao mesmo tempo? Não. Errada. A letra E, é por causa disso. Vamos ver a próxima. Assinale a opção que lista corretamente as fases do processo de contratação de soluções de TI. Pessoal, são três fases e uma atividade contínua. As três fases são planejamento da contratação, seleção do fornecedor. E gestão do contrato. No planejamento, eu tenho os documentos de DOD, ETP e termo de referência. Na seleção do fornecedor, eu lanço a minha licitação e escolho um vencedor daquela licitação para celebrar um contrato com a administração pública. E na gestão do contrato é o dia a dia, é a execução do contrato por meio de ordens de serviço, termos de recebimento provisório, definitivo e assim por diante. Tem uma atividade contínua que é a de gerenciamento de riscos. Ela acontece do início até o fim de maneira ortogonal a essas demais fases não foi citado mas a gente sabe que as três fases são essas planejamento da contratação seleção do fornecedor e gestão do contrato letra A a resposta a essa questão e por fim voltando um pouco para a aí para a gente fechar os comentários desse simulado Complete a lacuna a seguir. Uma mudança é definida como a adição, modificação ou remoção de qualquer coisa que possa ter um efeito direto ou indireto em o que, pessoal? Em um ativo, em um componente? Não. O que importa na IT é o próprio serviço. Então, resposta dessa questão, letra C: A mudança é algo que possa impactar direto. Direta ou indiretamente um serviço que está sendo provido pela organização. Ativos, componentes, itens de configuração e pacotes fazem parte do serviço, mas o que importa mesmo, no final das contas, é o próprio serviço. Essa é a definição de glossário de uma mudança na arte Você pode ver lá depois, depois é, desse simulado, você pode ver no próprio glossário da arte que você vai ver essa definição, beleza? Letra C, a resposta dessa a questão. Beleza, pessoal. Vamos fazer mais uma questão sobre IN01 de 2019. Dessa vez, sobre as vedações previstas pela norma nos artigos 3o a 5 Vamos lá. Sobre as vedações previstas pela IN01 de 2019, assinale a alternativa correta. Letra A. É possível o parcelamento da contratação em itens, de forma a se obter a proposta mais vantajosa para cada um deles. Pessoal, essa alternativa A está verdadeira e é a resposta da questão. Veja, eu falei para vocês, quem assistiu às aulas de revisão, que você pode pegar uma solução e parcelar a solução em itens. O que você não pode fazer é contratar mais de uma solução no mesmo contrato. Agora, uma solução, ela ser dividida, né, ser subdividida em itens, como por exemplo, um item de licenciamento, um outro de manutenção, um outro de suporte e um outro de treinamento, mas todos os itens são relacionados à mesma solução. Isso pode, isso não é vedado, isso é possível. Porque você não é obrigado a contratar todos os itens com a mesma empresa. Você pode contratar o licenciamento com uma, o treinamento com outra, é, a manutenção com a terceira empresa e assim por diante, porque isso te permite pegar. A proposta mais vantajosa para cada um dos itens. E aí o preço global dessa contratação vai acabar diminuindo, vai sendo mais vantajoso para a administração nesse caso. Beleza? Vamos ver o erro das outras. Letra B. É possível a contratação de mais de uma solução de TI em um único contrato? Acabei de dizer que não, isso não pode. Cada contrato é uma única solução. O que você pode fazer é o que a letra A diz. É pegar uma solução e subdividir em itens, mas mais de uma solução, não. Letra C, porque tá errada. É possível a contratação direta de gestão de processos de TI e segurança da informação. Também não. A gente viu na nossa revisão que você não pode contratar gestão das coisas em geral, gestão de TI, gestão de projeto, gestão de segurança. O que você pode fazer é contratar apoios a essas gestões. Aí você pode. Mas a gestão desses processos diretamente, não. Isso é verdade. A letra C falava que era possível. Não é, por isso que está errado. Letra D. É possível subcontratar o serviço de avaliação, de mensuração, ou apoio à fiscalização de contratos com a mesma empresa que executa o contrato? Óbvio que não, né, pessoal? Por isso que essa letra D está errada. Eu tenho uma empresa que está executando um contrato. Aí eu quero um serviço para avaliar essa execução. Vai ser a própria empresa que está executando? Óbvio que não. Errada essa letra D. E a letra E, por que está errada? É possível exigir funcionários capacitados ou certificados para o fornecimento da solução antes da contratação? Não. O que tornou errado foi esse final. Antes da contratação? Não. Você pode exigir profissionais capacitados, certificados para a execução do serviço, mas esses profissionais eles podem ser adquiridos, eles podem ser é, é, colocados na empresa depois da assinatura do contrato. Exigir que isso ocorra antes, aí você está limitando pequenas e médias empresas, por exemplo, elas não têm condições de contratar funcionários para um contrato que elas nem sabem se elas vão ganhar aquela licitação. Você pode colocar no seu edital que você vai exigir Profissionais certificados e capacitados, você pode. Mas no início da execução dos serviços, após a assinatura do contrato é que essa exigência passa a valer e não antes da contratação, beleza? Então a resposta letra A é a única alternativa correta. É possível parcelar, parcelar uma contratação em itens, não mais de uma solução, mas uma única solução que você está subdividindo ela em itens. Para buscar a obter a proposta mais vantajosa para cada um desses itens. E aí o preço total vai naturalmente cair também. Beleza? Então, essa foi mais uma questão sobre IN01 2019. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, né nesse edital da CGU, meio estranho, né? ele chamou de infratecnológico, essa parte de IT, essa parte de contratações. Ok, o nome que ele dá, não importa. A gente sabe quais são os assuntos. É, a gente tem esses assuntos gravados, tá? todos esses materiais nos nossos cursos regulares do estratégia. Se teve alguma coisa que você não lembrou, dá uma olhada lá nos cursos regulares. Aqui a gente treinou um pouco sobre esses assuntos. Espero que você tenha se saído bem nesse simulado, beleza? Um abraço, pessoal, e até a próxima aula. Fala pessoal, salve, salve, beleza? Então vamos lá gravar o nosso bloco aqui uh, de segurança e também algumas questões aí de infraestrutura muito rápido, né? Temos só 15 a 20 minutinhos aí para fazer os comentários. É, espero que, que tenha reforçado aí o aprendizado de vocês durante as nossas questões, beleza? Então vamos lá, pessoal. Aqui é o tipo de workload. Aqui é uma reta, beleza? Aqui é a alternativa incorreta, beleza? Incorreta. O workload do tipo. aí o aprendizado de vocês durante as nossas questões, beleza? Então vamos lá, pessoal, direto ao ponto, sempre deixando aí o registro é, dos nossos contatos, tá? Para qualquer um que queira ou que precise, obviamente, nos acionar é, e já chegando aí na nossa primeira questão, beleza? Olha aí, pessoal, a respeito de workloads em solução em nuvem, julgue itens e marque alternativa incorreta, beleza? Incorreta. O workload do tipo 11 on lifetime Possui, pessoal, muita atenção, né? Aqui é o tipo de workload que a gente precisa considerar, beleza? Então, o Once é Lifetime, possui a capacidade de explorar os recursos em nuvem de forma otimizada, tendo em vista, apesar do período concentrado, uma certa previsibilidade da variação do tráfego, com o devido provisionamento da capacidade necessária, tá, pessoal? Está correto beleza lembrando aqui né que a questão ela está buscando aí ó, o incorreto tá então está correto quando a gente fala do do of time é aquele que você vem é, vou colocar aqui em cima para vocês tá então a gente vem é, num ciclo aí conhecido né e tal e de repente ele é muito esporádico ele dá aquele pico e volta e aí fica né durante um longo tempo então justamente esse pico é possível a gente ajustar a capacidade de infraestrutura aqui em cima para responder e se moldar a esse tráfego. Então, de fato, você tem uma previsibilidade. O melhor exemplo, sempre lembrando aqui, é a dinâmica da Black Friday, tá pessoal? Então é importante lembrar aí. Vamos lá, segundo letra B: o workload do tipo periódico, periódico, beleza? É, define, além da periodicidade, uma simetria de comportamento, tendo picos e vales definidos, em que a média de consumo pode ser utilizada como referência. Para o estabelecimento do provisionamento de forma flat, não, né, pessoal? Aí bagunçou tudo, né? Então, lembrando que o periódico é aquele que vai fazer nesse comportamento aqui em alguma medida, né? Ou, pessoal, não se engane. Ah, André, é só esse modelo cíclico? Não, pessoal, não. É periódico é que tem um comportamento cíclico, tá? Que tem um comportamento cíclico. Então ele pode vir, aumenta um pouco, aumenta um pouco, aumenta um pouco, depois cai. Aí ele vai e repete essa jornada, né? E por aí vai. Então não tem essa restrição. O ponto aqui é que a questão atrás que a gente utiliza como referência esse estabelecimento do provisionamento flat errado, pessoal. Não. O flat é aquele que a gente deixou só apagar aqui, que a gente é, usa, tá? Ah, o provisionamento aí de forma muito bem definida. O que não procede, né, pessoal? Então como é que seria o flat? Passar, passar aqui, né? Passar aqui não faz sentido tá bom? Então você também tem que moldar o seu tráfego no regime periódico. Então, de fato, a questão está errada, já é o nosso gabarito, tá bom? Vamos passar rapidamente pelos outros, só agora reforçar o aprendizado, né, o conhecimento dos demais. Workload do tipo unpredictable, ou seja, aquele que você não prevê, pode se valer da, da otimização de provisionamento de forma automática, mesmo diante das incertezas de tráfegos e variações não conhecidas. Beleza, pessoal, é isso mesmo, tá? Aqui a gente está falando, é... Do modelo de escalonamento automático, é o auto-scaling, tá? Auto-scaling, só para escrever aqui para vocês, né? Auto-scaling, beleza? Então isso aqui pode ser muito utilizado na nesse regime aí é, em que o, o tráfego então ele é desconhecido, tá? Pessoal, só reforçar que eu não estou no ambiente mais propício para gravação, tá? Peço desculpa pelo tal, é, que a gente teve que fazer um ajuste aí na, nas questões. Ah, é, e aí eu estou tendo que gravar aqui dessa forma, por isso que eu não estou conseguindo até ter a caneta para escrita e talvez até algum ruído aí de fundo. Peço desculpas, tá? Mas realmente não foi algo que eu te, que estava sob o meu controle, tá bom, pessoal? Mas vamos lá, sem prejuízo do conteúdo. Seguindo, o workload do tipo estático, dentro, dentro dos demais tipos, é o que possui menor grau de aproveitamento do princípio em nuvem da elasticidade rápida e per uma vez seu tráfego quase fixo, tá pessoal? Porque ele pode ter uma pequena oscilaçãozinha né, ali, mas ele tem um comportamento muito flat, tá? Não possui esse comportamento variável ou desconhecido. Perfeito, tá pessoal? Então está correto. É justamente o recurso em nuvem de você responder essa dinâmica de tráfego não vai existir. É, então não tem ganhos reais, né? Seguindo, o workload do tipo crescimento contínuo representa um modelo de expansão do consumo que pode ser derivado de vários motivos podendo escalar o provisionamento de forma reativa a marcos do projeto em termos funcionais ou ainda de divulgação o que reflete potenciais aumento, aumentos né de consumo é isso né pessoal então você lança um produto tá no MVP aí você tá aqui de repente você faz uma divulgação em massa ele sobe e aí você tem que se adequar e ele permanece agora aí você lança uma nova função ele sobe mais um pouco e aí você vai fazendo esse trabalho então essa é a lógica de você ir adaptando aqui ao seu molde é, no scaling, né? Em nuvem para isso, tá bom? Então, a questão está correta também. Então, realmente, o gabarito aí é a letra B. Seguindo, pessoal, vamos lá. 104, a respeito dos principais serviços em nuvem, tá? Julgue os itens e indique a alternativa correta. É, o serviço AWS Copilot e Fargate são exemplos de produtos do tipo serverless. Pessoal, está errado, tá? A gente já mata na primeira aí. Lembrando que serverless é aquele tipo de serviço que abstrai muito a camada de infraestrutura e plataforma, foca na camada, na esteira de desenvolvimento, teste, homologação e produção de forma muito ágil, tá bom? Então é importante já termos isso aí no radar. E aí a gente tem que esses dois produtos, então, é... o, especificamente falando, tá pessoal? O Copilot não tem esse contexto de serverless, tá? Então aqui está o errado. O Fargate, sim. Beleza? Então, só para a gente alinhar. Reforço. Pô, André, isso aqui é, isso aqui pode cair na sua prova. E aí eu recomendo fortemente que você acesse os portais. Eu coloquei lá nos links, né? Na nossa aula de revisão, inclusive, os links é, dos produtos serverless da Google, Microsoft e Amazon e também dos marketplaces desses caras, né? Para você também dominar os demais serviços. Exemplo, a letra B, pessoal. EQS, SR e SS são exemplos de soluções associadas a recursos de container em nuvem, certo pessoal? É isso mesmo, tá? Todos eles aqui têm um Q aí de nuvem, especificamente falando no EQS, é, né? Ah, IQS, perdão, ele está associado ao Kubernetes, então fiquem atentos aí a essa questão, tá bom? O serviço a pedir da Google e Amazon API Gateway implementam soluções de integração de soluções e serviços, bem como a publicação e exposição destes. Correto, tá, pessoal, muito utilizado da Google e API Gateway. Amazon S3, pessoal, BigQuery, a gente de fato está falando de estruturas em armazenamento, está correta. A Cloud Function é muito orientado à criação dessas funções e serviços, pessoal, totalmente desacoplados, que estão prontas para serem utilizadas no modelo de chamadas, tá? Então você passa parâmetro, colhe o resultado, passa parâmetro, colhe o resultado, passa parâmetro, colhe o resultado. Então essa estrutura nessa lógica você pode trabalhar com dinâmica de uploads, requisições, analíticas, entre outros. Então também está correto, como eu disse pessoal, estou tendo uma acelerada por causa do tempo, né? Mas então o nosso gabarito é a letra A, o Cloud Function tem essa função. 105 a respeito de incidentes de segurança pessoal, vamos lá. Basicamente a norma complementar número 21. A modificação por funcionário público de sistema, ainda que com autorização, que prejudique o serviço de utilidade pública. Pessoal, isso aqui se enquadra como incidente, né? Aqui tá falando que se enquadra ou não se enquadra. Pessoal, não, isso aqui não se enquadra como incidente, tá? É de fato o nosso gabarito. Poxa vida, imagine, né? O cara vai fazer uma modificação, um funcionário lá trabalhando ajusta o sistema e ele tem autorização para isso. Aí você tem algum tipo de insonidade, algum problema. Você vai tratar isso como incidente? Não, não é, tá bom? Então é bem excessivo essa abordagem. É, o, todos os demais, pessoal, aí sim se enquadram como incidentes. Divulgação não autorizada, tá aqui, palavrinha-chave. Interceptação, palavra-chave interrupção de serviços de informação de utilidade pública, sim, né, pessoal? Se você teve alguma causa externa que gerou essa interrupção, sim, também é um problema. Então, as palavrinhas-chave aqui, a exclusão de dados corretos nos sistemas informatizados ou dados, olha aqui a diferença, sem autorização. Então, isso aqui é incidente, diferente aqui, né, pessoal? Aqui ele tinha autorização, tá? Então, de fato, todos esses outros aqui, ó, são categorizados como incidentes, beleza? Vamos lá, vamos avançar. 106. A respeito dos controles de segurança, dos SIS controls e suas medidas de segurança, julgue os itens indicando aquele que está correto. Pessoal, deve cair na sua prova, tá? Fiquem muito atentos. A gente deve ter uma a aula de revisão aí sobre os SIS controls é, nas, nas, nos períodos aí, né, de treinamento a CGU. É, e muita coisa aqui tá replicada ou tem reflexo a partir... Das ISOs 27001, né? 27001 e 27002, principalmente, tá? Os controles são lá estabelecidos. Então, vamos lá. Letra A. É, a gestão de contas se aplica exclusivamente a usuários, incorporando boas práticas de gerenciamento de autorizações credenciais. Pessoal, está errado aqui, ó. Exclusivamente a usuários? Não, pessoal, não. Ele incorpora também sistemas, eh, softwares eh, e outros itens, tá? Que devem... É, contas de admins que não está restrita a um usuário específico. Então, gestão de contas, pessoal, é um controle específico é, lá do nosso SIS, tá bom? E aí, o erro está aqui. Então, os outros, pessoal, de fato, todos têm ancoragem no SIS Controls em alguma medida. Uma boa prática de... Seguindo aqui, ó, comigo. Uma boa prática de gestão de configuração está associada a não utilizar como baseline as configurações padrões de software e aplicativos. Perfeito, né, pessoal? Então, Baseline aqui ó, é um problema tá você usa você configura você parametriza você elimina serviços não utilizados e aí você tem uma estrutura customizada de, em termos de segurança e funcional para a sua organização letra C ainda que um software não seja suportado pela instituição ele deve ser inventariado uma vez que podem ser úteis ao cumprimento da missão da empresa ou instituição perfeito pessoal perfeito muito cuidado, tá? A norma traz, o framework no se Control traz expressamente. O não suportado quer dizer que a empresa não tem capacidade técnica para tratar, não tem equipe especializada em uma linguagem de programação específica, por exemplo. Então, ele não é suportado no sentido de dar o suporte. Mas, se é uma aplicação importante, tem que trazer, tem que rodar e você vai inventariar. Tá? E aí, óbvio, você cria um plano para migrar, para partir para outro produto, para construir um novo modelo e por aí vai, beleza? Então também está correto aqui a letra C. Letra D. A criptografia de dados deve ser utilizada tanto para dados em trânsito como em repouso. Perfeito, né, pessoal? Perfeito. É bem tranquilo aqui. Tá? Isso aqui vem da 27.002, expressamente, inclusive. A política de retenção de dados deve considerar prazos mínimos e máximos de disponibilização dos dados, a depender das necessidades da organização. Perfeito pessoal, isso aqui é importante, né? Ah, é, o desenvolvedor precisa de uma massa de testes de produção para fazer um trabalho. Aí você vai lá, disponibiliza, anonimiza esses dados. Só que ele precisa disso durante sete dias, por exemplo. Venceu os sete dias, você elimina o acesso. Ah, questão de arquivo morto. Ah, para guardar para auditoria. Então, tudo isso você tem que ter uma dinâmica muito clara de prazos mínimos e máximos nesse sentido, tá bom? Avançando. Olha aí, pessoal, basicamente a questão que é saber a respeito dos controles previstos e os avanços em relação à versão 7 para a versão 8. Tá bom? O que, que nós temos aí, pessoal? Lá na versão 7, é, qual que deixou de existir quando, quando a gente passou para 8? Tá? Então, configuração segura e gerenciamento e aí, né, ou seja, configuração segura ela existia ou não existia no 7? E gerenciamento de controle de acesso. Ela passa a existir na versão 8, então é isso que a questão quer saber, pessoal. E aí a gente vai trazendo todas as possibilidades. Pessoal, olha só, né, já adianta o gabarito letra A, porque a questão explora justamente essa dinâmica aqui prevista no item é, lá da própria, do próprio SIS, tá bom? Então, quando a gente fala aqui, ó, é, do serviço de controle de acesso, tá, pessoal, gerenciamento de controle de acesso, tá aqui, ó, né? então ele está aqui dentro e a gestão de segurança ele de fato deixou de existir né, ah, quando a gente olha no contexto aqui da solução deixa eu só validar aqui, pessoal é... que eu acho que eu acabei anotando errado, tá, pessoal só voltando aqui é, perfeito, pessoal, perfeito olha só, viu, a minha cabeça aqui foi no impulso foi levado ao erro, tá foi levado ao erro aqui o gabarito é a letra B, pessoal falha minha, tá, letra B porque justamente isso. O que vem aqui ó, o controle de acesso em rede sem fio, ele deixou de existir, olha aqui, ó. Tá? Ele deixou de existir. Olha a minha aqui. Deixou de existir. E justamente aqui, ó, o gerenciamento de provedores de serviço que é a grande novidade, grande novidade da versão 8, que ele veio para cá, ó, Tá? Todos os outros, pessoal, em alguma medida, não é aquele que deixou de existir. Ou ele não está contemplado na versão 8. Tá bom? Então é importante vocês terem essa dinâmica com destaque a esses três: é justamente a dinâmica de limitação de portas e protocolos, defesa de perímetro e a parte de controle de acesso de rede sem fio que deixaram de existir, e o serviço de gerenciamento é de, o gerenciamento de provedores de serviços que passou a existir na versão 8. Tá bom? Desculpem aí, aí gabarito letra B, tá? 108, pessoal, muito tranquilo, pessoal. Lembrando, tá? A respeito aí de técnicas de descoberta de falhas de segurança de software. DAST, pessoal, é aquele que é utilizado para análise funcional, principalmente fluxo no sistema. O SAST vai focar no código fonte, pessoal, vai focar no código fonte, na estrutura ali de código do sistema, tá? E aí, pessoal, a gente tem é, para a gente identificar a alternativa incorreta, tá? Então o DAST é utilizado para análise de comportamento? Sim, né, pessoal? Podendo ser compreendido pelos aspectos funcionais? Perfeito, a gente acabou de falar. Correto. Com vistas a indicar riscos e aumentar a eficiência de análise, recomendo a utilização do DAST, dinâmica, funcional, em conjunto com o SAST, sem haver concorrência de escopo. Perfeito, pessoal, é essa linha mesmo, tá? É, um complementa o outro, eles se somam nesse processo. O DAST pode, pode ter uma capacidade de resultado reduzida de efeito tardio no contexto do desenvolvimento, ao considerar os testes sobre uma versão específica e que pode estar em produção, correto pessoal, porque como você não vai em tempo de desenvolvimento, você só olha a partir da versão disponibilizada ou quando ele está em produção, aí você tem que parar voltar para o desenvolvimento para só depois você corrigir e, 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 e sanar né, essa pendência, então de fato a capacidade de resultado ela é reduzida nesse sentido letra D é, considerando a característica de uso do DAST, é possível realizar testes a qualquer tempo, por necessitar apenas de uma versão do software em ambiente próprio, ainda que seja em produção. Perfeito, pessoal, é isso. O sistema está funcional, você consegue rodar o DAST né, em algum componente isolado ou no sistema completo, isso é importante. É, letra E: em termos de complexidade, há uma necessidade de especialização técnica maior para a execução do DAST quando comparado ao SAST. Errado, pessoal, errado, tá? Então aqui é o nosso gabarito, é o inverso. Tá bom? O SAST, por ser código-fonte, precisa de uma especialização maior. tá? O cara precisa entender o código, entender a linguagem, analisar as boas práticas, analisar a implementação de segurança no código e uma série de outras coisas. Então, gabarito, letra E. Vamos lá, avançando, já terminando, né, pessoal? Penúltima é, a respeito da assinatura digital e certificados digitais, julgue os itens, identificando aquele com a alternativa. Correta, beleza? Correta aí. Ah, vamos lá. Ah, tanto o par de chaves público e privado, como as possíveis chaves de criptografia simétrica são armazenadas errado, né, pessoal? Então, chave privada não, chaves de criptografia simétrica não, pessoal. Lembre-se que a gente está falando de certificado digital, é um documento digital público. Então, não faz sentido isso aqui. Somente as autoridades de registro recepcionam solicitações para geração de certificados? Não, pessoal, as autoridades certificadoras também recebem, tá? A autoridade de registro é uma entidade opcional que pode fazer essa função. Letra C, ah, as autoridades certificadoras realizam revogação de certificações digitais. Perfeito, pessoal, essa é a função principal aí, uma das né, autoridades certificadoras. Nosso gabarito, letra C, só matando as outras, nos certificados digitais, tanto a chave pública quanto a chave privada, são armazenadas? Não, já falamos, pessoal. É, e aí, dizendo que o certificado tem que ter acesso restrito? Não, pessoal, acesso público, tá? Letra E, a ICP possui uma camada de auto-reconhecimento representada por certificados autoassinados para a C-Raiz e todas? Não, pessoal, todas as ACs, não. Somente ah, o certificado da C-Raiz é autoassinado assinado com reconhecimento pela comunidade e ter uma consolidação plena aí desse processo, tá bom? Então, gabarito letra C. Vamos lá, pessoal. Última questão para a gente fechar. É, a respeito de, dos logs e eventos em um ambiente corporativo, corporativo é incorreto, incorreto, tá, pessoal? Atenção aí, incorreto afirmar. O armazenamento de logs pode ser feito de diferentes formas, ok? Sendo o armazenamento local mais rápido, sem dúvida, né, pessoal, do que o armazenamento em rede. Sem dúvida, você armazenar. Localmente na máquina, o tempo de processamento e reserva disso é muito mais rápido. Agora, em termos de segurança, não é o recomendável, mas ele não está entrando nesse método, é uma questão de performance e processamento. Letra B, apesar de ter maior velocidade no armazenamento de logs na máquina local, este é mais suscetível a ataques ou formas de corrompimento dos arquivos quando comparados com armazenamentos de rede. É o que a gente acabou de falar, pessoal. Letra C, a variável tempo é fundamental no processo de sincronismo dos equipamentos e servidores para fins de registro de logs. Perfeito, pessoal. Correlacionamento de eventos. Se todos não estiverem utilizando a mesma referência temporal, um, um servidor de tempo local, né, da instituição ou fora, mas todo mundo olhando para o mesmo, para o mesmo local, ou horário de referência, a tua estrutura de processamento e correlacionamento vai ficar quebrada, tá? Letra D, uma grande vantagem do armazenamento de logs é a estrutura de informação, que são basicamente textos corridos e, por isso, ocupam pouco espaço de armazenamento quando comparados individualmente com outros arquivos. Pessoal, está certo, tá? Individualmente sim, agora, quando a gente habilita um serviço de debug que vai detalhar e colher muita informação, aí no agregado, no volume, você pode ter um problema, por isso tem que ter cuidado. Então, já não sobra a letra E, né? Os logs devem ser tratados com prioridade na organização para fins de auditoria, tendo a sua habilitação no modo mais detalhado possível, nos diversos sistemas. Não, pessoal, não. Aí ah, você, de fato, só habilita o um nível mais detalhado quando for necessário, no processo de debug, de monitoramento prévio que você quer qualificar e coisa de mais não é regra. Tá bom? Então cuidado aí com esse gabarito. Pessoal, gabarito letra E é isso. Obrigado, tá? Então aqui eu, eu fecho com vocês o meu bloco. Uh, 21 minutos, passei um minuto da minha previsão e espaço de janela de tempo para o nosso simulado. Sucesso sempre! E a gente continua a nossa jornada nas aulas aí complementares do nosso curso. Tá bom? Um grande abraço, pessoal! Fui! Alunos e alunas do Estratégia Concursos, professor Emerson Bruno aqui com todos vocês, corrigindo as questões de direito constitucional do simulado da Controladoria Geral da União. Então, bora lá, bora corrigir as questões de número 31 tá, a 40 do presente simulado. Então, simulado CGU, direito constitucional, questões 31. A 40. O que temos aqui, ó? Questão de número 31. As opções a seguir apresentam princípios que regem as relações internacionais da República Federativa do Brasil, a exceção de uma. A sinalia. Ah, então, ó, eu tenho que observar aquilo que não é princípio das relações internacionais. A prevalência dos direitos humanos é é, é o artigo 4 inciso 2 da CF 88. Autodeterminação dos povos é é artigo 4º, inciso 3 da CF 88, tá? Solução impositiva de conflitos, solução pacífica dos conflitos, ó, é o artigo 4º, inciso 7 da Constituição, gente. Eu tenho a defesa da paz e depois o que? A solução pacífica dos conflitos. Então a resposta, letra C. Claramente, letra C. Igualdade entre os Estados. Igualdade entre os Estados é princípio das relações internacionais. O artigo 4 inciso 5 da CF-88. E repúdio ao terrorismo e ao racismo também. O artigo 4 inciso 8. Da CF 88, ok? Então, ó, questão de número 31, resposta letra C: Não é solução impositiva de conflitos, mas como vocês todos sabem, solução pacífica dos conflitos. De graça, né? Mas sempre tem, ó, sempre tem, inclusive predileção, tá? Por parte da FGV aí, ó, em questões referentes aos, aos princípios das relações internacionais, ao artigo 4 da CF88. 88. Questão de número 32. Bora lá. Everson, deputado federal, solicitou à sua assessoria jurídica um parecer a respeito da aplicabilidade do disposto do artigo 5o, inciso 13 da Constituição Federal de 88, que assegura aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país o livre exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Então, ó, estou falando de um clássico em termos de concurso, hein? O artigo 5º, inciso 13. O artigo 5º, inciso 13, que traz justamente, né? Essa questão que traz exatamente, né, que a lei, aliás, existe, é livre, né, É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais quando a lei estabelecer, nós estamos diante de que tipo de norma constitucional, gente? Olha só, de acordo com a sua assessoria, esse tipo de comando que dispõe sobre a, de, a possibilidade de seu alcance ser restringido pela legislação infraconstitucional é considerado uma norma. E aí eu tenho que lembrar: ó, é de eficácia plena? Não. É programática? Não. É limitada de princípio institucional? Não. É variável não. É uma norma constitucional de eficácia contida, clássico. Isso aqui, ó, resposta letra E. Sempre que utilizarem o um artigo 5º, inciso 13, e ele é muito utilizado, norma constitucional de eficácia contida. Percebam que a contenção está prevista na própria norma, presente na própria norma. Então, ó, atenção, Falei das normas constitucionais. Eu tenho norma constitucional de eficácia plena. Não depende de qualquer tipo de regulamentação. Não sofre qualquer tipo de contenção, restrição. O próprio nome já diz: a aplicabilidade é plena, imediata. Chega chegando, chega dizendo. A que veio tá diferente da norma constitucional de eficácia contida ela vai conter na própria norma tá uma necessidade de regulamentação que vai restringir o alcance que vai conter o alcance então por exemplo ó regra geral liberdade para o exercício de qualquer trabalho ofício ou profissão é a regra geral regra geral essa liberdade para o exercício de qualquer trabalho ofício ou profissão. Ah, mas em determinadas profissões é necessária a regulamentação legal. É qualquer um que pode ser médico, é qualquer um que pode ser engenheiro, não você tem que ter a formação técnica profissional respectiva e o registro, inclusive, no conselho profissional respectivo. Então percebam que a própria norma constitucional traz uma contenção. Traz uma restrição à plenitude de extensão da norma. Aí ah, a norma constitucional de eficácia limitada, professor, é aquela norma que depende de regulamentação para que todos os destinatários da norma possam exercer o direito nela previsto. Então aí é uma norma constitucional de eficácia limitada, tá? O fato é, ó. A questão aqui trabalhou com um clássico, o artigo 5 o inciso 13, é um dos grandes exemplos aí nos concursos públicos sobre o que é uma norma constitucional de eficácia contida. Resposta, letra E. Show, professor, bola para frente. Questão de número 33. A República Federativa do Brasil celebrou o Tratado Internacional sobre Direitos Humanos. Ó, já dá para saber. É uma questão sobre o artigo 5 o parágrafo 3 da CF-88, tá? Então a República Federativa do Brasil celebrou o Tratado Internacional sobre Direitos Humanos. A respeito da incorporação desse tratado à ordem jurídica interna, é correto afirmar, considerando a sistemática estabelecida na Constituição da República, que ele equivalerá a sempre a lei ordinária, nada a ver. Sempre a lei complementar, muito menos. Sempre a emenda constitucional, calma lá, ó. Você tem que marcar a mais completa de todos. Você pode marcar a letra C, letra D. A emenda constitucional. Se cada casa do Congresso Nacional aprová-lo em dois turnos por três quintos dos votos de seus respectivos membros. Qual que é a resposta correta? Letra D, justamente de acordo com o artigo 5 parágrafo 3 Quando que um tratado internacional sobre direitos humanos vai ter força, equivalência de emenda à Constituição no Brasil? Quando tiver ratificação em dois turnos, por três quintos, de cada uma das casas, do Congresso Nacional. Então a resposta claramente a letra D de dado. tá? Na letra E, a emenda constitucional: se cada Congresso aprová-lo em dois turnos por dois terços, nada a ver, tem que ser justamente três quintos. Ok, 33D de dado. Próxima afirmativa aqui, aliás, próxima questão. 34. Dentre os direitos sociais dos trabalhadores previstos na Constituição. Não se inclui, tá? Então, ó, dentre os direitos sociais, né, dos trabalhadores previstos na CF88, não se inclui. Ah, a participação nos lucros ou resultados desvinculado da remuneração, tá? Certinho. Eu tenho participação nos lucros ou os resultados desvinculada da remuneração? Tenho, professor. Isso aqui, gente, ó, é o artigo 7 da CF88, inciso, inciso 11, ó, inciso 11 né, do artigo 7º da CF88, participação dos lucros ou resultados desvinculada da remuneração. Letra B, duração do trabalho não superior a 40 horas semanais, 44. Aqui, ó, o artigo 7º, inciso 13. Da CF-88. A né? duração do trabalho normal não superior a 8 horas por dia e 44 semanais, facultada a compensação né? de horários ou, e ou redução de jornada de trabalho. Ali, ó, se tiver previsto em acordo ou convenção coletiva. Bem, letra B vai ser justamente a resposta. Ó, claramente a letra B. Letra C. A proibição de diferença de salários por motivo de sexo, idade, cor. Ou Estado Civil. Sim, é o artigo 7 inciso 30 da CF 88. Proibição de diferença de salários de exercício de funções e de critério de admissão por motivo de sexo, idade, cor, ou Estado civil. Certinho. Letra D. A proibição de trabalho noturno a menores de 18 anos. Certinho também. É o artigo 7o, inciso 33, tá? E depois vem, ó. A extensão de fundo de garantia tempo de serviço ao empregador rural. Sim, foi o artigo 7, inciso 3 da CF88. Lembrando que o artigo 7 da Constituição estendeu os direitos dos trabalhadores urbanos para os trabalhadores rurais, dentre eles o FGTS, que está previsto no artigo 7, inciso 3, inciso 3 da CF88. Tranquilo? Então, a questão de número 34, a resposta B de bola, sem dúvida alguma. 35. Assinale o cargo que não é privativo de brasileiro nato. Então, aquele que não é. Carreira diplomática é? É. Ministro de Estado de, de Estado da de Defesa é? É. Ministro do Superior Tribunal de Justiça? Não, tinha que ser o quê? STF para ser Cargo privativo de brasileiro nato. Então a gente tem que marcar aquilo que não é, aquilo que não é justamente a letra C. Presidente da Câmara dos Deputados é oficial das Forças Armadas, é. É aquilo que a gente comenta sempre, né? Tem que estar na ponta da língua todos os cargos privativos. De brasileiro nato, presidente e vice-presidente da república, presidente da câmara dos deputados, presidente do senado federal, ministros do supremo tribunal federal, os membros da carreira diplomática, os oficiais das forças armadas e o ministro de estado da defesa. Sempre atenção com o artigo 12, parágrafo 3 da CF 88. Tranquilo, tranquilo, 36. Assinale a alternativa que apresenta hipótese de suspensão dos direitos políticos. Opa, então eu tenho que procurar aqui, ó, quando que eu tenho os meus direitos políticos suspensos? É o artigo 15, gente, ó, artigo 15 da CF 88, na questão de número 36. Então vamos lá. Incapacidade civil absoluta é hipótese de suspensão dos direitos políticos? Sim, é hipótese de suspensão dos direitos políticos, né? Aqui ó, é o artigo 15 da CF 88, inciso 2. A incapacidade civil absoluta, ali ó. Tá? Artigo 15, inciso 2. Resposta: então, letra A: cancelamento da naturalização por sentença, ainda que não transitada em julgado, tem que ser transitada em julgado, tá? Tem que ser sentença judicial. Transitada em julgado, o cancelamento da naturalização por sentença judicial transitada em julgado, para perder né, os direitos políticos no caso. Condenação em ação popular, nada a ver. Qualquer condenação criminal, não tem que ser condenação criminal transitada em julgado enquanto durarem os seus efeitos. Aqui ó, é o artigo 15, inciso 3 da CF 88 prisão do cidadão a prisão gente gera ali suspensão ou perda dos direitos políticos claro que não né uma questão bem tranquilinha aí também a de número 36 resposta letra a bora lá questão de número 37 na sistemática constitucional existem matérias que podem ser disciplinadas por leis da união dos estados e do distrito federal sim opa se a lei da união dos estados e do distrito federal matéria tá Lei, já dá para marcar aqui, ó. É o artigo 24 da CF 88. Se é artigo 24 da CF 88, gente, é competência legislativa o quê? Concorrente. Nesse caso, ó, a União se limita à edição de normas gerais. Confirmou ainda a resposta sendo a letra A, porque o parágrafo 1 do artigo 24 claramente diz, né, que a competência da União na competência legislativa concorrente ela se limita à edição de normas gerais. Show de bola, tranquilo, dada essa questão aqui. Ó, ó, a FGV é a banca que mais explora artigo 24. Tá, é impressionante como que a FGV adora o artigo 24. Lembra lá dos ramos do direito? ó? Eu tenho um tripé financeiro, econômico e urbanístico, como assim, professor? Tri de tributário. Pé de penitenciário, direito tributário, direito penitenciário, um tripé, tributário, penitenciário, econômico, financeiro, urbanístico. Financeiro, econômico, urbanístico são os ramos do direito que fazem parte aí justamente da competência legislativa concorrente. E se é a competência legislativa concorrente, quem legisla de forma geral? A União. Quem que vai legislar de acordo com as suas regionalidades e especificidades? Os estados. Ah, a União não legislou de forma geral. Os estados assumem a competência legislativa plena e podem legislar de forma geral e de forma mais específica. Depois vem uma norma geral da União. O que, que acontece com as normas dos estados? Elas são suspensas naquilo que for conflitante. Não pode vir a palavra revoga, tá? Cuidado com o artigo 24, parágrafo 4 A superveniência de uma norma geral da União não revoga a norma do Estado naquilo que for conflitante. A superveniência de uma norma da União suspende a norma do Estado naquilo que for conflitante, tá? Em resumo, estudem o artigo 24 e sobretudo os parágrafos, né? Parágrafos Primeiro a quarto do artigo 24, queridinhos aí da FGV em seus concursos públicos. 38. Em relação ao concurso para ingresso na administração pública, a Constituição da República estabelece que o prazo de validade do concurso é de dois anos até dois anos. Já está errado. Prorrogável uma vez por igual período. Ó, tá errado porque está em desacordo. Com o artigo 37, inciso 3 da CF 88. B: a investidura em cargo efetivo ou em comissão depende de aprovação prévia em concurso público. Ó, cargo efetivo, ok, cargo em comissão não. E o cargo em comissão que não precisa de concurso? O de recrutamento amplo, livre provimento, livre exoneração. Então eu não posso afirmar isso aqui, ó. Então é investidor em cargo efetivo ou em comissão, depende de aprovação prévia em, em concurso público, de acordo com a natureza e a complexidade do cargo. Isso aqui, gente, é o artigo 37, inciso 2 mais 5, da CF88. Beleza. Então não é a resposta também a letra B. Letra C. As funções de confiança, OK, são exercidas exclusivamente por servidores ocupantes de cargo efetivo e destinam-se apenas às atribuições de direção, chefia e assessoramento. Corretíssima a afirmativa, gente. Aqui, ó, é justamente o início do artigo 37, inciso 5 da CF 88. Então a questão de número 38, a resposta é a letra C. Claramente, letra C está em acordo, de acordo né, com o texto constitucional. Letra D. Os cargos em comissão são de livre nomeação e exoneração e destinam-se às atribuições de direção, chefia e assessoramento, recaindo exclusivamente por sobre funcionários não concursados. Gente, e os cargos em comissão de recrutamento limitado. Quando o cargo em comissão é de recrutamento limitado, a autoridade nomeante tem que escolher alguém do quadro de pessoal da instituição. Ou seja, tem que ser justamente um concursado do respectivo órgão, da respectiva instituição. Entenderam? Então eu tenho o cargo em comissão de recrutamento amplo, aí não precisa de concurso, não precisa ser concursado nem nada, mas tem o cargo em comissão de recrutamento limitado. Entenderam? Então, bastante atenção, bastante cuidado aí, ó, com essa classificação dos cargos em comissão. Eu não posso marcar a letra D. Letra E. É imprescindível a realização de concurso público para contratação por tempo determinado, com o objetivo de atender necessidade temporária de excepcional interesse público. Não é imprescindível. É só observar aí, ó, Covid-19, gente, artigo 37, inciso 9 da CF 88, contratação temporária de excepcional interesse público. Dá tempo em virtude, né, de uma pandemia, por exemplo, de você fazer concurso público, mesmo que seja um processo seletivo simplificado, não dá. Aí eu tenho contratação temporária de excepcional interesse público sem processo seletivo, sem concurso. O aquele que é aprovado, aqui desculpa, aquele que é Contratado vai ser detentor de uma função pública. Ele não vai ser ocupante de um cargo público, né? Então, ó, a resposta da questão 38, realmente aí, letra C. Beleza? Então, uma questão bem é, né, relativa aí ao artigo 37 da CF 88. Bem, bora lá. ó. Os tribunais do Poder Judiciário da União devem prestar contas ao Tribunal de Contas da União. Fato, né? Poder Judiciário da União presta contas para o TCU. Nos termos da Constituição Federal, as decisões do TCU que resultem em imputação de débito ou multa terão eficácia de precatório, gente, nada a ver. Título administrativo? Piorou. Dívida tributária? Piorou. Operação de crédito? Nada a ver. Título executivo clássico, né? Clássico do clássico aqui, ó, artigo 71 Parágrafo 3 da CF 88. Então, 39, resposta letra B de bola. Ok, professor. 40. Admitida a acusação contra o presidente da República por dois terços da Câmara dos Deputados, ele será submetido a julgamento perante o. Então, aqui ó, o presidente da República vai ser julgado. Percebo que não fala o julgamento. Mas ó, teve a altura, não falar ah, o crime, né? Se é crime comum ou crime de responsabilidade e de quem é a competência do julgamento, isso vai estar na questão, ó. Mas aqui ó, é o artigo 86, ó. Teve ali ó, os dois terços da câmara autorizando o julgamento. Ah, o julgamento vai ser pelo Supremo Tribunal Federal quando se tratar de crime de responsabilidade, nada a ver. Quando for crime comum. Pelo Senado Federal, quando se tratar de crime de responsabilidade? Sim. Quem é que julga o presidente da República após a autorização de dois terços da Câmara dos Deputados, tá? No crime de responsabilidade? Senado Federal. Resposta letra B. Congresso Nacional, em se tratando de crime de responsabilidade, não é o Congresso, é o Senado. Senado Federal, em se tratando de crime comum, Supremo Tribunal Federal. Congresso Nacional, quando se tratar de infração penal comum, Supremo Tribunal Federal, tá? Artigo 86 aí, ó, na veia para vocês responderem essa questão tranquilíssima de número 40, resposta letra B de bola. Show? OK? Então com isso aí, ó, nós finalizamos né, a correção das questões, né? Nós chegamos aqui ó, na última questão. Muito obrigado aí, Siga-me nas redes sociais. Aí tá aí o Insta do professor, prof. Underline, Emerson Bruno, na verdade, é tudo junto ali. Mas enfim, né? Então, ó, siga-me nas redes sociais. O professor sempre tá aí, seja aqui no canal do Estratégia, seja no meu próprio canal no YouTube, seja ali nas redes sociais trabalhando com os concursos públicos, ok? Então, gente, muito obrigado. Tá? Espero que todos tenham ido super bem. Estava tranquilinho, né? Esse simulado estava bem tranquilinho aí nos, em termos de direito constitucional. Valeu demais e até uma próxima, tá? E sempre, ó, bons estudos e lá, né, no dia do concurso, uma boa prova. Tchau, tchau, gente. Muito obrigado.